Boa tarde, Brasil. Boa tarde, República de Curitiba. Hoje você sabe que é sexta-feira, é o talk show a protagonista. Hoje é 2 de março de 2019. Antes da gente começar o nosso talk show, eu quero expressar minha solidariedade ao presidente Lula, à sua família, pelo falecimento trágico do netinho dele, Arthur, de 7 anos de idade, um menino lindo, que tem a mesma idade que o meu filho. Eu acho que a morte de uma criança é algo que deixa todo mundo sem palavras. É uma dor que nenhum pai deveria ter, que, no meu entender, é desumana com o avô ter que enterrar o neto. E, nesse momento, não tem política, não tem rivalidade, nós somos todos humanos. E, obviamente, a gente se solidariza com a família do ex-presidente Lula. É por isso que eu não fiz a abertura tradicional, porque ela ficaria de mau gosto na data de hoje, ok? Enfim, vamos hoje ao nosso talk show. Eu trouxe aqui uma convidada muito especial, que vocês pediram. Vocês me pediram na internet, Brasil. E eu atendi vocês, ela está aqui. Ela deu alegria para a mulherada deste país. De uma mulher ser a maior votação da história do Legislativo brasileiro. E ela está aqui, advogada criminalista, professora da USP, minha amiga Janaína Pascoal. Oh, tudo Madá. Bom? Tudo bem, Madá, tudo bem. Obrigada pelo convite, uma honra estar aqui. Realmente, todo mundo ficou muito chateado com essa notícia, né? Além do falecimento da criança, é uma doença complicada, porque é muito rápido. Você socorre a criança achando que é um resfriado e aí vem uma bomba dessa. Então eu faço minhas as suas palavras e é sempre uma alegria poder encontrar você, conversar com você, te ouvir, né? Você é uma mulher muito inteligente, além Obrigada. De bonita. Obrigada. A Janaína, todo mundo está querendo ouvir, tá aqui o pessoal, olha, Janaína, minha heroína. Rimou. E aí, Janaína Pascoal, 2 milhões de votos. Uma coisa impressionante mesmo. Uma campanha que você fez o quê? Com o dinheiro de troco que você tinha? Você é a única pessoa que eu conheço que fez campanha só com o próprio dinheiro. Mas você sabe por que eu fiz? Porque isso aí até teve gente que não gostou. Algumas pessoas acharam que eu fui metida, que eu fui arrogante. Eu cheguei a ouvir isso. Mas eu decidi fazer dessa forma. E não sei se em algum momento vou ser candidata a alguma outra coisa, mas se for, gostaria de ter condições de fazer novamente assim. Primeiro porque eu acho que a gente não pode comprar um mandato. Eu acho que uma campanha não pode ser uma coisa astronômica, né? Tem que ser algo factível. E segundo, para não me sentir devedora de ninguém. Então, eu não sei se isso é ser metida, como as pessoas dizem, entendeu? Eu acho que se alguém investir na campanha, pode se sentir no direito de exigir alguma coisa em troca. Vai ter uma expectativa. É, então assim, eu já tenho passado situações estranhíssimas da pessoa ter votado em mim, né? Porque decidiu votar, decidiu falar para sua família, por livre e espontânea vontade. E virar para mim e dizer, mas como você não vai fazer o que eu estou mandando se você é minha deputada? Eu já passei por isso, pelo fato da pessoa ter votado. Então 2 milhões eu então acho que você, vai ser fácil. Você imagina se a pessoa põe dinheiro, entendeu? Então, eu decidi tentar fazer dessa forma para ficar o máximo possível livre para fazer aquilo que eu entendo que é melhor para a coletividade. Entende? Entendo. E não é tão simples, viu? Porque as pessoas votam nas outras esperando alguma coisa específica. E quando essa pessoa diz, não, mas eu nunca pensei nisso dessa forma. Né? Como assim? Como não? Então, é um fenômeno, assim, sob o ponto de vista sociológico, interessante de você se habilitar numa campanha, ser votada, entendeu? E analisar essa expectativa, muitas vezes frustrada, né? De quem votou em você. De você não pensar igual a ele. Agora vamos dar boa tarde. Tudo bem? Ao nosso querido. Tudo bem, ninguém sabia onde ele estava. Como não? Fernando Henrique aqui. Martins. Ele queria ir pro carnaval hoje, carnaval antecipado. É. Foi trazido a trabalhar, hoje. Né, meu? Tem que trabalhar, tem que, né? trabalhar. Boa tarde, Madá, boa tarde, Janaína, boa tarde a todos. Eu também gostaria de me solidarizar aqui com toda a família do ex-presidente Lula, porque a gente sabe, muito embora tenha gostos, né, tem assuntos que nós precisamos tratar com o coração,
E eu quero crer que o coração ainda esteja batendo no peito de cada um de nós, né? E a gente não se transforme cada vez mais numa sociedade de dementes, né? Como nós temos visto por aí, né? Então, toda solidariedade é um momento difícil, uma perda repentina, uma criança de 7 anos, quase a idade do meu sobrinho, eu que só sou tio por enquanto, né? Mas tento ser o melhor tio do mundo, não consigo sequer me colocar no lugar de pensar em um milésimo do que deve ser essa dor. Mas falando aqui do nosso assunto de hoje no talk show dessa sexta-feira, deputada, como é que estão as primeiras impressões? Porque para a gente que está aqui do lado de cá, né, de Brasília, aquilo deve ser uma zona, aquilo lá deve ser uma loucura. Muitos candidatos novos, né, a senhora mesmo que participou de uma primeira eleição, com um intuito muito bacana de nós mudarmos o Brasil, estamos fazendo isso, né, aos poucos, aos trancos, aos barrancos, mas estamos trazendo a mudança que talvez não seja nem para a nossa geração. Como é que tem sido esses primeiros dias lá? É realmente um negócio que você fala, que loucura que é isso, ou não? Tem método. Mas você sabe que eu fui eleita para São Paulo, né? Não, sim, verdade, verdade. Verdade. Vamos falar da Assembleia. Em relação ao Brasília, eu estou só como uma observadora. É, que eu falei com a Carla sobre isso. Uhum. Aqui na nossa Assembleia, nós temos um problema muito sério, porque se fala que os nossos deputados estaduais não têm capacidade para fazer absolutamente nada. Os deputados estaduais passam 4 anos aprovando orçamento do Estado, dando bênção para aquilo que o governador pede, porque quando quer fazer alguma coisa... Ah, não, isso aqui é dos municípios, eles que têm que fazer. Ou não, isso aqui é federal, a gente depende, sim, de Brasília para poder fazer as mudanças que precisam. Você enxerga desse sentido ou é possível as assembleias aqui em São Paulo e Brasil afora terem uma efetividade de verdade? Então, possível é. Falta agora, vontade. Se querem, eu não sei. Entendeu? Então, assim, possível é, sim. É um poder importante, real... Mas muito subaproveitado, e eu sinto uma acomodação por parte dos parlamentares, inclusive dos que estão entrando agora. Mas já? Sim. Sim. Porque, por exemplo, eu estou agora nessa dinâmica da eleição para a presidência da casa, né? Eu me lancei candidata e eu imaginei que haveria uma receptividade dos deputados novos. Eu também. Mas zero. Zero, porque eu não tenho nada a oferecer além das minhas ideias. E o candidato da situação, que é aliado ao governador, tem cargos dentro da Assembleia para oferecer... Em virtude do apoio do governador, tem cargos no Poder Executivo para oferecer. Tem a questão das emendas, né, que tem as impositivas, que é aquela liberação de dinheiro para o deputado mandar para a sua região ou para algum projeto. Mas também tem emendas que vão além das impositivas. E se negocia muito com isso, né? Então, eu sinto assim os deputados, inclusive os novos, dizendo, não, mas... Eu não vou enfrentar quem está no poder, porque se eu enfrentar, eu vou perder emenda, eu vou perder cargo, eu vou perder poder, né? Vou perder condições de levar alguma benesse para a minha região, e eu não vou ser reeleito. E você ouvir isso de alguém que nem assumiu, porque a gente vai assumir em 15 de março. Então, é um negócio assustador, assustador, eu digo para vocês. Já nesse warm-up. Sim. Nem na largada. Sim. E tem uma ilusão, o deputado tem uma ilusão com as tais comissões. Uhum. Né? Que ele quer estar nas comissões para poder aparecer, para poder dar uma entrevista, para poder fazer andar um projeto. Por que eu digo que é uma ilusão? Porque se quem está na mesa não quiser pautar coisas boas e o governador decidir vetar tudo que saiu de bom da casa e ninguém o peitar, vamos dizer assim, ninguém o enfrentar... Estar na comissão ou não, não quer dizer grande coisa. Então é uma grande ilusão, né? E o atual presidente da casa tem utilizado esse poder de barganha de maneira, assim, inacreditável. Eu conheço, né? Eu trabalhei para ele 2 dias. E como é que você se sentiu? Eu trabalhei na Assembleia... Saí dois dias. Você decidiu sair? Eu trabalhava na verdade. Posso contar? Eu era assessora do presidente da Comissão de Direitos Humanos da Alesp, deputado Carlos Bezerra Júnior. Tá. Um cara incrível.
fui assessora dele 2 anos por causa da minha formação na área de direitos humanos. Ele conduziu a CPI do trabalho escravo em São Paulo, que teve resultados efetivos. É, ele foi, as leis que ele fez, algumas das leis que ele fez foram tidas como exemplo mundial de lei na ONU, no Conselho de Direitos Humanos da ONU. Então, é um cara técnico dessa área. E aí, é, ele era líder também do PSDB, e eu estava lá na liderança do PSDB, tinha que atender os outros deputados também. Menina, o dia que mudou para o atual presidente... Nossa, conta, você pode contar? Eu fiquei 2 dias só. Mas por quê? Porque eles queriam fazer pressão para que ninguém que era de uma equipe que não fosse o pessoal deles estivesse lá. Ah. Então eu tinha uma criança pequena, eu cumpri o horário do expediente da Assembleia Legislativa inteiro, porque o meu filho na época era pequeno ainda, ainda tomava leite, essas coisas. E eles do dia para a noite começaram a queriam trocar o meu horário para eu trabalhar fora do expediente da Assembleia e punha um cara para ir atrás de mim anotando. Mas aí depois eu fiquei com o presidente da Comissão de Direitos Humanos mesmo e não fiquei mais lá, porque não... Entendi. Eles queriam a vaga. É, o que ocorre é o seguinte, ele chama as pessoas e diz assim, ou você vota em mim, ou você não vai ter lugar em nenhuma comissão. Mas peraí, o cidadão é deputado, o cidadão foi eleito, como assim ele não vai ter lugar em nenhuma comissão? Não, porque o presidente está dizendo que não. Né, chamou alguns colegas da bancada do PSL para dizer que achava que a Janaína era a melhor pessoa para presidir a CCJ. Aí a pessoa falou, ótimo, se ela não ganhar a presidência, ela preside a CCJ. Sim. Não, não, mas ela só vai presidir a CCJ se ela abrir mão de disputar a presidência. É, ou seja, é uma negociação e já avisou, não vai ter nenhum espaço na mesa, não vai ter espaço em nenhuma comissão. Como assim? Né, uma pessoa que tem 2 milhões de votos... Uma bancada que tem 4 milhões, não vai ter poder nenhum dentro da casa. E é assim, ou vota em mim. Então, assim, é muita ousadia dentro de uma democracia, entendeu? E eles estão com o cachimbo entortou a boca desse povo há muito tempo, porque essa Assembleia sempre foi praticamente uma arena laudatória dos governos do PSDB. Isso. Sempre foi isso. Me perguntam, por que vocês não cobrem mais a Assembleia Legislativa? Porque não precisa. Não tem o que fazer. Não, e assim, mas eu acho e muita que vocês gente... deveriam cobrir, sim. Até para que haja visibilidade, um pouco mais de transparência, um pouco mais de preocupação. Porque você está fora do holofote, dá para fazer tudo do como porque, quiser. Veja bem, agora fizeram lá um projeto que está correndo a toque de caixa para proibir lives dentro da Assembleia. Por que decidiram fazer isso agora? Primeiro porque os manifestantes descobriram a Assembleia, né? E não sou eu que estou mandando as pessoas irem lá. Pessoas que eu nunca vi na minha vida estão indo, porque querem que haja uma eleição de verdade, não o teatrão que vem acontecendo há 30 anos. Sim, né? Que a gente já sabia antes, isso. Quando trabalhava lá, fulano vai ser o presidente, fulano vai ser não, isso. Não, você fala com qualquer funcionário, já. Eles já sabem quem é a mesa. Já? É o Cauê Macris, presidente, ele e o Tato, primeiro secretário, Milton primeira Leite, secretaria sempre do PT. Sempre, Milton Leite Júnior, segundo secretário. Eu falei, mas gente, não é uma eleição? Não, doutora, aqui é assim. E é o mais engraçado é como eles te apresentam. É. Não, doutora, aqui é assim que funciona. Eu falei, não, mas não está escrito isso aqui no regimento, que é um acordão. E aí o que, que acontece? Entraram muitos deputados jovens. Né? Não é o meu caso. Eu não sei nem lidar com live. Eu tento fazer, às vezes faço tudo errado. Mas entrou uma moçada que faz política por meio de live. É uma outra... E eles estão incomodados, porque eles estão pensando assim, como é que vai ser? Um deputado jovem vai querer filmar o plenário, que está sempre vazio? É um deputado jovem vai querer filmar a reunião de líderes, que é onde se decide tudo, sem nenhuma visibilidade para o público? Então, eles não estão conseguindo conviver com essa luz que está chegando, entendeu? Daí é que eu digo, a imprensa tem que cumprir. Uhum. Tem que cobrir. É um dever. Vamos fazer uma matéria aí desse projeto da live. Eu não sabia disso aí. Sim. Porque isso é absurdo. Quem é inconstitucional. O Campos Machado. Campos. Mas com apoio, de todo tudo. É, o Campos Machado é sempre um apoiador dos governos. Ele faz os projetos que impopulares. Ele tem uma base eleitoral muito consolidada. Então, esses projetos impopulares do governo, que o governador não quer falar que foi ele que mandou, que ele assume, blá, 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 sempre é o deputado Campos então, Machado. Já está todo vapor. Eu não duvido, estou dizendo isso aqui, é quase uma denúncia.
que consigam aprovar isso aí a toque de caixa para no dia 15 de março, que é o dia da eleição, não ter nenhum tipo de veiculação por live e assim por diante. Putz, eu sou capaz de ir lá só para fazer uma live e ser presa. Eu também. Eu não... Porque assim, gente, que lógica tem proibir uma live? Não mas, tem sentido. Seria mais uma ferramenta de transparência, de contato direto? Não, mas é por isso que eu estou dizendo, a imprensa tem que invadir as assembleias, é o único jeito. Não, e lá o que tem de departamento e de funcionário Opa. É um negócio absurdo. Mas, por exemplo, a gente fazia CPI, para você ter ideia, tem 500 funcionários, eu tinha que redigir convocação. E eu que nem sou advogada, ia procurar quem já fez isso em Brasília para redigir convocação, porque não tinha. E onde estavam essas pessoas? Estavam lá mesmo, mas não faziam. Estavam na casa, mas não faziam? Não. E por que não faziam? Cada dia era uma desculpa, o cara faltava, não sei o quê, entende? Uhum. E aconteciam coisas assim, por exemplo, de pessoas quererem ameaçar, porque era uma CPI que mexeu com interesses grandes, Então, assim, ali existe uma coisa das pessoas terem na cabeça delas que aquilo não vai mudar e que, para mim, era desesperador, porque uma hora muda tudo no mundo. E agora, com esses deputados novos, eles não vão mais ter como segurar, eu acho. O problema é que os deputados novos estão se... É muito triste que eu vou dizer, mas eles estão se conformando com isso muito rapidamente, entendeu? É uma coisa assustadora. Isso é triste mesmo. Né? É. Eles estão muito preocupados com o lugar na comissão, com a reeleição, entendeu? Mas nem começou ainda. Mas eu vou lhe dizer, tanto é que a gente está tentando fazer um movimento contra tudo isso aí, nós somos apenas 16. Mas lá, por exemplo, eu não sei por que eles têm essa ilusão de comissão, você fala, tecnicamente falando, ali tem uma coisa que não está no regimento, mas que funciona assim, que o que é pautado e o que é aprovado ou não nas comissões é decidido na reunião do Colégio de Líderes, Sim. Que é terça-feira, 3 da tarde. É isso aí. E se o Colégio de Líderes não aprova, até sabe que uma vez o PT pediu minha cabeça nessa reunião. Ah, é? O que, que você aprontou, Madá? Nada! Foi pedido a minha cabeça, mas o deputado Samuel Moreira não deu, que era o presidente da casa. Mas, enfim... Os projetos vão chegar ali, você estando na comissão ou não. Se for decidido ali pelos líderes que tal coisa vai ser aprovada na comissão, ela é aprovada mesmo sendo inconstitucional. É isso que eu estou tentando explicar para os que estão chegando, que essa coisa de comissão é uma grande ilusão. Você tem que ser o líder, ou vice-líder. O que manda ali é o colégio de líderes e a mesa. Pronto. Sim. Entendeu? De forma que, se a gente não mudar essa estrutura, dá para reduzir de 94 deputados para 20 e poucos. E olha a economia. Porque só mandam, mas tô mentindo, só mandam os que estão no colégio de líderes. Se você não está no colégio de líderes, o combinado lá é que você pode aprovar um projeto por ano. E uma boa parte dos projetos, eu vi isso acontecer e eu achava uma atrocidade, que é o seguinte: aprova-se o projeto, o deputado trabalhou o ano inteiro naquilo. O governo veta, eu negociava com alguns a constitucionalidade, né? Tem muito projeto mal feito porque não dá para cortar artigo ao meio, quando você vai fazer o controle de constitucionalidade. Ou você corta inteiro. Então, eles colocavam, por exemplo, duas regras num mesmo artigo. E aí, pelo controle de constitucionalidade, eles iam perdendo todos os artigos. Mas, assim, eu já vi vetar sem nenhuma questão de constitucionalidade. Depois, o executivo manda o mesmo projeto para o projeto sair no nome do governador Sim. E não do deputado, o que é um absurdo. Aí, eu fui pesquisar... E vi que praticamente todas as assembleias fazem isso. O que é uma pobreza absurdo. Espiritual, né? É uma pobreza espiritual. Entendeu? A pessoa quer efetivamente um projeto para chamar de seu. Ela não quer um bem para o povo. É muito triste. É muito triste. E a gente está tentando enfrentar tudo isso, entendeu? Mas não tá fácil. Olha, Leonardo Ferreira quer saber se você pretende pedir apoio do MBL e do Partido Novo. Então, o MBL, na verdade, o Arthur Duval, que a mamãe falei, eu nem precisei pedir, né? O Arthur é uma criatura assim. Sim. Então ele, mesmo sendo do DEM, porque o MBL ainda não é um partido, então ele precisou se filiar a um partido que no caso é o DEM. E o DEM não está me apoiando.
mesmo sendo do DEM, o Arthur está enfrentando o partido dele e já declarou voto a mim. Tá? O Partido Novo é uma situação bem mais complexa. Né? Eu fui um dos primeiros partidos, eu fiz uma reunião com 3 dos 4 deputados, pedindo para a gente se unir. Eu sairia para a presidência, eles indicariam 1 dos 4 para sair a primeira secretaria. Com isso, nós já sairíamos com 20 votos, os 15 do PSL, o do Arthur e mais os 4 do Novo. Uhum. Então, eu não estava pedindo para eles votarem em mim só. Eu estava dizendo, os 20 votos são para mim, para a presidência, e para um de vocês, para a primeira secretaria. Que controla o orçamento. Controla tudo, é o coração da casa. Então, assim, você ficaria com a parte da ideia política e eles com o dinheiro. É isso, eu falei isso para eles. Sabe o que eles me disseram? Que eles iam ganhar me apoiando? Foi essa a conversa. Então, assim, foi uma das piores conversas que eu tive na minha vida, porque é o tipo de resposta que eu espero ouvir do, sei lá, do PT, do MDB, do DEM, do PSDB. Eu não esperaria ouvir do pessoal do Novo, entendeu? Mas eu ainda assim, ontem eu liguei para o Daniel José, que é o candidato à presidência do Novo, tornei a explicar essa situação para ele. Eu disse, Daniel, se você mantiver a sua candidatura, você está ajudando o Cauê. Entendeu? E o Enio Tato, que não quer sair. O Enio Tato não quer sair daquela primeira secretaria nunca. Está ajudando o Cauê, está ajudando o PT, entendeu? Eu falei, não adianta você querer posar de bom moço, porque está todo mundo vendo que vocês estão ajudando o PSDB. Está claro para todo mundo. Sim. Né? Eu falei assim, vamos unir forças para a gente tentar renovar essa mesa. Porque a gente vai poder mexer no que precisa ser efetivamente mexido. Sim, sim. E vai tentar construir uma mesa diretora independente do governador. Isso não significa ser contra, que ninguém está torcendo contra o governador, a gente torce a favor, não é? Sim, mas são poderes separados. Sim, mas que... então eu falei, a gente vai ter uma mesa independente de verdade, porque hoje não é, né? Hoje não. É submissa, é subalterna. E eu liguei para o Daniel porque houve uma mudança no cenário que foram denúncias que apareceram contra o presidente. Eu falei, então mudou de figura, não é mais um problema só de ideias. A gente tem uma pessoa que está envolvida numa série de denúncias e todos os deputados estão tranquilos em votar nessa pessoa. Né? Que dos novos a gente não espera isso. Então assim, eu conversei com alguns colegas novos do Podemos. Eu sinto que eles têm o desejo de fazer diferente, mas são partidos muito centralizadores, entendeu? Então, no Podemos, quem manda é a Renata. Né? Então, assim, eu sinto que eles têm desejo de fazer diferente, mas a Renata dá uma ordem e eles cumprem. Né? A questão do Novo também. Então, eu falei, ó, eu pego o avião, vou para o Rio falar com a Moedo. Eu falei com o Daniel ontem. Porque ele tem que compreender o que está acontecendo aqui. São Paulo está muito ruim, está muito mal. Sim. Sabe? Está muito mal, gente. Vocês não têm ideia. E a gente tem um desequilíbrio entre os poderes, porque aqui, assim, o sistema de freios e contrapesos da República em São Paulo não funciona. O parlamento é submisso ao governador e este parlamento controla as rédeas do Tribunal de Justiça, do Judiciário, controlando o orçamento. Então, na verdade, fica tudo amarrado na figura do governador e você não divide efetivamente poder. Se o parlamento for livre, aí você tem 3 poderes em São Paulo. Não precisa. Precisa. Eu estou falando isso, olha, as pessoas devem achar... É tão difícil você estar nessa posição. Por isso é que eu acho, às vezes, é bom ficar fora da política. Porque aí você fala e ninguém te vê como alguém que é do Partido A... Ninguém que está ali a fim de ser presidente da casa, por vaidade, olham para você e vem alguém minimamente independente. Então, eu estou numa situação difícil, né? Mas, assim, a situação de São Paulo é muito grave. Eu nem precisei tomar posse para diagnosticar. É muito grave, gente. Vocês não fazem ideia. É. Então, assim, eu cheguei até a pensar, falei, meu Deus, acho que eu não vou tomar posse. Porque aí eu posso falar de maneira livre, as pessoas vão acreditar em mim. Porque qualquer coisa que eu fale, fala assim, ah, ela está interessada que ela quer ser presidente, porque ela é vaidosa. Quem é que tem vaidade de ser presidente de alguma coisa? Ter mais trabalho, mais problema, entendeu? Mais ameaças. Não é vaidade, é necessidade. Aquilo ali está tudo dominado. Precisa ter alguém com independência para fazer as coisas, sim, caminharem.
E sabe uma coisa? Que assim, quando eu trabalhei lá, o deputado Fernando Capês foi eleito, ele queria ser presidente da Assembleia. Uhum. Foi antes, então, que você trabalhou? Foi, tá. Foi bem, faz tempo. O deputado Fernando Capês queria ser presidente da Assembleia. O que, que ele fez? Ele fez uma campanha política muito, que gerou problema para ele, porque ele foi no eleitorado de outros, foi no reduto eleitoral de outros, porque quem era o recordista de votos, o que ele dizia na época é assim, se eu chegar a 300 mil votos, não tem como eu não ser presidente da Assembleia. Uhum. Aí, quando você foi a recordista de votos no Legislativo da história do Brasil, eu falei, pô, eles estão numa sinuca de bico, porque não vai dar para lançar um que é capenga de voto, principalmente que teve nessa eleição, menos que na outra. Uhum. Mas não! Mudou a regra, entendeu? Essa coisa de da maior bancada não vale mais, a maior votação não vale mais, entendeu? As denúncias contra o rapaz também. E vocês veem, não tem nada a ver com essas denúncias, foi o Estadão que levantou, não tem nada, nem sabia. Agora as denúncias estão aí, ninguém vai levar isso em conta? Entende? É assustador. Não, e o Aí a Folha de São Paulo me liga e fala, doutora, a senhora vai tomar alguma medida com relação a essas denúncias? Eu falei para a Folha, a rigor, eu não preciso tomar medida nenhuma, isso aí é crime de ação penal pública incondicionada, ó, aparentemente. Então, existe Ministério Público Estadual, sim, Ministério Público Federal, Polícia Federal, porque é dinheiro eleitoral, né? Federal. É. Então, assim, eu falei, gente, será que São Paulo vai ter que esperar a República de Curitiba agir? Eu acho que sim. É muito triste. Eu acho que sim. Você entende? Eu tô falando de maneira entristecida, como brasileira, como paulista, como paulistana. Entendeu? É porque lá dá um pouco de aflição. E eu me coloquei numa situação difícil, porque quem me olha, agora olha como a mulher do PSL que tá com problema com laranjas. Outro dia eu fui visitar um hospital e tinha um monte de gente querendo me jogar, uma mulher lá com um monte de laranja para jogar em mim. Aí eu falei, meu Deus, será que eu mereço isso? Onde é que eu tô? O que eu tô fazendo aqui? O que eu tenho a ver com esse laranjal? Nada, entendeu? E agora, se eu tomo uma providência com essas denúncias contra o presidente da Assembleia, ninguém vai acreditar que eu tô preocupada com São Paulo. Vai achar que é porque eu quero ser presidente. Claro. Então é triste, entendeu? Vou dizer, é difícil, viu? E lembrando, nem começou o mandato. É difícil. Eu não estou reclamando, eu estou fazendo um diagnóstico. Não, é um diagnóstico, né? Eu acho que se as pessoas participassem das coisas que são para construir de uma forma tão aguerrida como elas participam, das coisas que são para destruir, para enxovalhar, para arrumar briga, a gente não teria essas situações nos parlamentos. Porque quando você vê alguma coisa que é necessária, a gente parece que não consegue a adesão das pessoas. E se você for lá e xingar uma pessoa, aí vem um monte para te ajudar. Eu não consigo entender o que acontece com a nossa sociedade. Esse apego ao mal feito. Ao mal, né? Ao lado mal. Eu não sei, gente. É assustador. Porque você pensa assim, a pessoa é de outra geração, tem outra cabeça, né? Porque tem, dependendo da idade que você tem, você já acha assim, nada adianta. Não adianta. Mas você pega gente da sua idade, gente mais jovem. Não, doutor, eu preciso garantir o lugar na comissão para poder levar coisa para minha área, para poder me reeleger. Você fala, putz, o que, que eu estou fazendo aqui, entendeu? E já está pensando em reeleição? Todos, quase todos. Olha, eu vou dizer. Gente, dá vontade de abrir a porta e sair correndo. Mas não faça. O pessoal aqui, não começou o mandato, vou fazer uma explications para vocês. Sempre no Brasil, as posses foram no dia 15 de março, todas elas. No governo Itamar Franco, algumas posses foram mudadas para o dia 1º de janeiro, para que Fernando Henrique assumisse mais rápido a presidência da República. E aí muitos mudaram. A Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, sabe Jesus por quê? Uhum. Continuou no 15 de março. Então é isso, o mandato começa no dia 15 de março. Janaína, tem aqui uma pergunta da Ariane Santos, que é sobre a área federal. Professora, você acha que o Brasil está preparado e se encaminhando para um impeachment no STF? Que engraçado. Parece-me que são motivos sérios por estarem ultrapassando os limites de seus cargos. É interessante, porque essa pergunta exatamente assim foi feita em alguma entrevista que eu dei essa semana. Tem que tomar só cuidado
que o impeachment é um processo que tem um lado político, mas ele tem um lado jurídico muito pesado. E muitas vezes os pedidos de impeachment são feitos como uma manifestação de desejo. Sim. Então, assim, não adianta haver até no mundo fático elementos, tá? Estou dizendo em tese, se não houver alguém que consiga construir um pedido que coloque juridicamente esses elementos de maneira clara, que una as provas, entendeu? Então, às vezes você vê um pedido de impeachment, sai na imprensa, não sei quantos pedidos de impeachment, não sei de quem. Você vai ler cê ali? Você vai ler, é uma carta de intenções, uma expressão de um desejo, não tem como aceitar. Não, e é uma então, coisa assim, muito grave. É uma coisa muito então, grave. Então, por exemplo, não é qualquer coisa, né? Você tem que ter um conjunto probatório. Então, você tem que levantar situações precisas, né? Envolvendo dinheiro, principalmente, né? Ou, assim, abuso de poder, tráfico de influência. Então, você tem que traçar, mostrar isso na linha do tempo. Não adianta só falar, estou infeliz com esse ministro ou com aqueles ministros e pedir o impeachment. Não é suficiente. Olha, o Augusto Araújo, ele já disse aqui que ele votou em você e ele é de esquerda. Obrigada pela confiança, Augusto. Aí eu sou daquele tipo que apanha dos dois lados. Aí ele perguntou se você nomearia alguém de campo ideológico de esquerda que você discorde de algumas ideias, mas possa ter um diálogo proveitoso para o futuro do Brasil. Eu acho o seguinte, é uma pessoa trabalhadora, primeiro, né? Porque eu não gosto de gente que enrola. É. Entendeu? Então, uma pessoa que trabalha de verdade. Uma pessoa humilde, no sentido de não querer pisar nos outros. Porque você tem que tomar cuidado quando você nomeia alguém para um cargo público, porque tem gente que... não sei o que acontece, entendeu? A pessoa já viu o imperador do mundo. Então, assim, a pessoa sendo trabalhadora, a pessoa tendo uma humildade, entendendo que ela está ali numa função e que ela não é melhor que ninguém. E a pessoa sendo ponderada, o que, que significa? Né? Que ela vai ter que conviver com vários pensamentos, com várias orientações. Ela sabendo respeitar, eu não tenho problema. Pode ser de direita, de esquerda. Pode ser evangélico, mas aluno de esquerda, ateu, espírita. O que não pode é aquela pessoa que é totalitarista. Entendeu? Como é que você dá poder para um totalitarista, de direita ou de esquerda? Não dá. Comigo não dá. Consegue entender? E você tem orientandos de esquerda, um monte? Não, mas assim, a grande maioria é na USP, né? Então, assim, é normal isso aí. Eu não entendo essa divisão... Essa coisa do aparelhamento ideológico, que é muito típica do PT, eu não entendo porque pessoas que, em tese, defendem a liberdade estão comprando. Por exemplo, quando eu trabalhei na Assembleia Legislativa, ideologicamente, eu estava, não digo no polo oposto, mas muito longe do deputado com quem eu trabalhei. Mas na área de direitos humanos, de defesa da criança, de defesa da mulher, de defesa dos vulneráveis, ele é um cara cristão, aí a gente tinha uma identidade. E ele queria também ter no gabinete uma pessoa que desse para ele o contraponto para não perder o pé. Mas isso é importante, né? Eu acho importante. E para mim foi muito importante também conviver com ideias que não eram as minhas, porque a gente cresce. Eu acho assim, você ter uma pessoa dentro do seu gabinete muito radical, aí não dá. Para um lado ou para o outro, fica difícil, porque vai destratar alguém que vem, né, querer conversar, querer trazer um projeto, entendeu? Agora, saiu daí, essa coisa de direita e esquerda também é difícil de você definir, né? Se você é favorável a algum projeto social, tem gente que já disse que por isso você é de esquerda. Sim. Né? Se você... Então, eu acho que esses critérios, esses adjetivos, eles são tanto quanto complexos, né? Entendeu? Vou te fazer uma pergunta aqui do Ângelo Baraldi, que essa é espinhosa. O governo Bolsonaro está em desgaste em função dos filhos? O que você acha? Então, eu não sei. Eu acredito que aquela situação envolvendo o Carlos, do hospital, ela foi uma situação um tanto quanto pontual. Né? Ele estava ali naquela cirurgia, teve a complicação da pneumonia, o Carlos é muito nervoso, tem aquela paixão pelo pai. Então, eu acho que ali foi uma situação pontual. Eu não entendo que isso deva se estender. Né? Também acho um pouco injusto quando a gente coloca assim, os filhos como se fossem uma entidade só.
Porque eles têm as diferenças entre eles. Né? Tem a situação do Flávio, que está sendo apurada. Então, foi um desgaste ou está sendo, mas está sendo apurada. O Eduardo, dos filhos, ele é o que mais tem, vamos dizer assim, uma personalidade... Independente, né? Ele tem as posições dele, muitas vezes ele é mais radical nas suas posições do que o pai. Então, acho que todos terão que compreender e se acostumar que não é porque o Eduardo está falando porque o pai pensa daquele jeito ou vice-versa. Porque, veja bem, a situação dele também é difícil. Ele é deputado federal, ele tem uma história. Aí o pai vira presidente, ele não pode mais falar? Entendeu? Então, assim, eu acho que a gente vai ter que se acostumar a separar essas pessoas. Entendeu? São pessoas com a sua identidade. O Carlos, eu acredito que o Bolsonaro agora melhorando de saúde, se fortalecendo, entendeu? Que o Carlos vai sossegar, porque o problema dele ali era a preocupação. Eu vejo dessa forma. Eu vejo, na verdade, uma questão da dinâmica familiar se confundindo um pouco com manifestações políticas. Não sei se porque são todos políticos. A gente vai ter que... Eu acho que é uma realidade nova para todos nós. Sim. Né? É algo que nunca houve, entendeu? Até sob o ponto de vista sociológico, é algo a ser estudado, é pitoresco. Tipo, um presidente... Porque, assim, por exemplo, o Eduardo é o mais independente, todo mundo sabe que eu defendo o Eduardo porque é o filho bonito. Você sabe que eu tenho a militância pela beleza na política. Ah, é? É. Então, assim, por exemplo, tem uma acusação contra uma pessoa bonita. Ela se enganou. Deixa quieto. Os outros, Ministério Público. Eu tô ferrada. Não, Janaína, você vai entrar nos bonitos. Fica tranquila. Agora, por exemplo, outro dia vieram falar pra mim, Heráclito Fortes, Esperidião a mim. Pra mim isso aí é Ministério Público. Eu não tenho dó. E assim, a gente na política é obrigado a ver muita gente que eu não digo que é feia. É rascunhada. A mãe não passou a limpo. Então foi feito rápido. Aí eu vou lá no Ministério Público falar que a Amanda é feiofóbica. Eu sou feiofóbica. Eu sou feiofóbica. Eu acho que na política eles exageram. É muita gente muito feia. Agora, o Eduardo é dos filhos, o único que já teve uma história profissional antes de se aventurar a ser parlamentar. E ele é o mais novo. O Eduardo é escrivão da Polícia Federal. Então, assim, eu vejo a dinâmica dele com menos dependência do pai. Tipo, ele depende até politicamente menos do pai do que os outros irmãos. É, ele tem autonomia. Entendeu? Ele é mais autônomo. E ele tem ideias que são diferentes. Tem. Entendeu? Então, assim, eu acho um pouco injusto também. Toda vez que ele fala, as pessoas falam, não, porque olha, o filho do presidente... Ele também não pode perder a identidade dele, o direito de manifestação, concordo se ou não com ele, entendeu? Ele tem, né, esse direito também. O problema é o quanto a gente dá atenção para aquilo também, né? É, entendeu? Acho que eu tenho que deixar um pouco, sabe? Deixa um pouco. Mas eu acho que o grande problema é mais essa coisa da suspeita de que há algum poder de mando dos filhos. É, eu acho que agora, passando esse episódio do hospital... Porque havia toda uma particularidade, a gente vai poder analisar melhor. Porque ali havia uma particularidade, entendeu? André, tem uma pergunta? É, só para concluir... O próximo convidado. Sentido, eu acho que muito do que acontece com os filhos é por conta do sobrenome. Então, correlaciona de uma maneira que às vezes, ela foge do controle, né? Repete. A gente estava falando dos Bolsonaros, por exemplo. E eu acho que é isso, é os Bolsonaros. As pessoas, elas relacionam... Né? Às vezes a atitude de um com a atividade do outro, o sobrenome é o mesmo, então todo mundo pensa da mesma maneira e vamos jogar aí nessa centrífuga e ver o que acontece. Né? Agora, especificamente para você, Janaína, qual que é a importância e o peso, né? Vou trazer uma questão de gênero, de ser uma mulher, desses 2 milhões de votos e você entre os dragões, vamos dizer assim, que a gente sabe, a gente não pode ser hipócrita, o Brasil é um país machista e as mulheres precisam ganhar espaço cada vez mais. Para mim, na verdade, eu acho que não tinha esse precisa, porque para mim é igual, na minha concepção, homem e mulher. Né? Para você, o peso e a importância de carregar todos esses votos, de ser mulher, desse momento de transição também da política e desse momento de desconfiança dentro da política. Eu fui criada de uma forma, desde pequenininha, entendeu? Meu pai nunca falou para mim assim, oh, isso é coisa de menina, nunca. Ele sempre falou, você pode tudo que você quiser. Então, eu tenho muita dificuldade de me ver, assim, com alguma limitação, entendeu?
Eu lembro quando eu trabalhei uma época em Brasília, trabalhava com teve um senhor da minha equipe muito mais, bem mais velho, e teve um evento que eu tive que levar um documento lá na frente. Aí eu levantei, porque eu sempre fui assim, resolvo, né? Não, vamos pedir para um rapaz levar. Eu falei, mas por quê? Eu levanto, achei que ele queria me poupar a caminhada. Você precisa se preservar. Eu falei, mas do quê? Não, de passar na frente de todo mundo. Então, assim, foi um momento em que eu percebi que eu era mulher, entendeu? Eu falei, mas por quê? Que diferença? Por que eu tenho que me preservar do quê? Você entende? De ser vista. Né? Te colocaram numa situação, não é que você se viu como mulher, não, acho que te colocaram numa situação. Eu falei, nossa, mas... Então, assim, às vezes eu sou chamada a essa realidade, né, de eu ser mulher, que é algo que eu esqueço. Eu esqueço completamente. Eu tô aqui com ele e com ela da mesma maneira, entendeu? E com você e com ele. Mas, assim, essa questão de eu ter me candidatado à presidência, eu percebi em alguns, tá? Eu não vou pôr nome aqui, porque eu acho que essa coisa da vitimização é muito petista, né? Mas em alguns, como uma afronta. Porque é meio como se... Como assim? Ela chega aqui querendo presidir a casa, entendeu? Então é como se você precisasse chegar numa posição de pedir autorização, entendeu? É, talvez se eu fosse homem, teria também, mas eu estou sentindo que tem mais, sabe? Assim, você tem que chegar numa posição de querer, sabe? E outra, de fazer muito risinho, né? Eu não gosto de graça, entendeu? Eu não gosto que façam graça comigo. Fazer uma piada, uma brincadeira e tal, mas graça no campo feminino, entendeu? Não, e lá é pesado isso aí. Eu não gosto. Eles estão fazendo cantado o dia inteiro. Eu lembro lá uns velho babão, cara. Então, babão. Assim, faz gracinha comigo, já toma uma invertida. Então, assim, existe isso. Agora, não faz parte muito do meu dia a dia. Eu esqueço, você entendeu? Eu esqueço que eu sou mulher. Se tiver que carregar uma cadeira que tem um evento, eu vou carregar a cadeira. Não tem esse comportamento feminino, entendeu? Mas eu acho que você tocou no... Agora, o lado bom dessa coisa é que eu tô sentindo, assim, as moças, as meninas, muito felizes. Sim. Entendeu? Então, assim, tem um lado muito positivo. Né? Eu tenho essa minha realidade que eu esqueço mesmo, mas eu percebo, entendeu? Mulheres, e é tão legal porque são mulheres de direita, mulheres de esquerda, mulheres de todas as idades que se sentem representadas, sim, entendeu? Então, assim, o lado bom disso é esse, sabe? O lado muito positivo dessa coisa de ser mulher. E há uma questão também da sociedade entender, é que você, a gente sabe que é uma pessoa enérgica e, tipo, fala e fala mesmo, e tem que falar, tem as suas posições, que vai causar discórdia, que tem gente que não vai concordar, outras pessoas vão. Eu acho que isso é extremamente democrático, mas as pessoas também precisam entender que não só Janaínas, né? Precisam ter a mulher não precisa ter esse perfil de Janaína. E também tem essa questão das mulheres serem mais felizes, de direita, de esquerda, pra frente, enfim. Eu acho que isso é extremamente importante. Por isso que eu perguntei se na sua cabeça você tinha noção dessa importância. Porque eu vi que eu já ouvi e participei de debates de mulheres que não iam... com a sua filosofia, ou com o partido, com essa questão de direita, esquerda, enfim. Mas acharam extremamente importante ter uma mulher com o seu poder lá dentro. Não, por isso que eu usei o termo dragões, mas, sim, eu acho que para nós mulheres, não só para nós mulheres, mas eu acho que assim, a mulher é muito bem aceita e tratada como igual, desde que submissa. É verdade. Então, assim, eu cresci vendo as mulheres que estavam em espaços de poder... ocupar aquele espaço de uma forma meio enviesada, como subalterna. Pedindo desculpa. Ah, Dilma com Lula. Pedindo... Tchau, querida, o caramba, enfim. A gente vê a mulher como pedindo desculpa por existir enquanto mulher e aceitar o poder sendo subalterna. Então, eu acho que são duas coisas. Primeiro, você vê uma mulher que não tem este perfil e tem sucesso no que se propõe. E eu acho que isso, para as adolescentes e para as meninas, é uma revolução. Para os meninos também. De entender os diferentes tipos de personalidade, de não estereotipar, de ter respeito, até de sonhar mais. Então, eu acho que é essa a importância. A gente precisava ter isso. Mulheres independentes, que não abaixam a cabeça
e que não, não, vamos dizer, não são apartadas dos espaços de poder por isso. Uhum. Agora, uma coisa que eu até falei, me lembro agora em qual entrevista, a gente tem muito problema com as mulheres também, viu? Sim. Porque é assim, como eu conheço muita gente, mesmo que eu não conheça pessoalmente, as pessoas têm meus contatos. Então, falaram mal de mim do outro lado do país, chega. Então, eu recebo os WhatsApps falando mal de mim. Os prints. E é muito comum vir assim, como assim ela é candidata? Se era para ser uma mulher, seria eu. Isso escrito, entendeu? E é muito engraçado, porque aquela pessoa que te encontra, te abraça, te beija, isso é tudo bem, né? É, então, assim, eu fico pensando, porque esse raciocínio é um raciocínio também machista, né? É um raciocínio daquela mulher que diz assim, a outra só tem para oferecer ser mulher. Então, é como se a força estivesse na vagina e não na cabeça. Entende? Eu não entrei candidata porque eu sou mulher. Eu entrei candidata porque eu acho que eu tenho um plano para o país, eu quero modificar um monte de coisa. Eu me candidatei à presidência porque eu estou vendo que precisa ter alguém para fazer coisas diferentes. Não é porque eu sou mulher. Quando uma colega olha e fala assim, ah, mas se era para eleger uma mulher, eu me candidataria, ela acredita. Sim. Que a minha única característica, só o que eu tenho para oferecer, é ser mulher. E não é, entendeu? Então, assim, as mulheres também têm que se habituar em ter colegas. É, né? Existe um movimento muitas vezes contrário. Sim. Né? Até quero saber a sua opinião em relação, por exemplo, a ministra Damares, né, que colocou um homossexual, por exemplo, à frente de projetos que vão contra a violência da mulher, contra a violência, né, da mulher, entre outros projetos voltados para a mulher. Uhum. Por que não mais uma mulher? Por que um homossexual? Você acha que... mulher... Não vejo problema. Veja, como tem pouco espaço para mulher, poucas mulheres ainda ocupando espaços, talvez pudesse prestigiar uma mulher nas várias posições. Mas você não acha que isso foi uma tentativa de lacrar? De chamar atenção também? De pegar um influencer com muito apelo, que vende produtos para as mulheres, e colocar? Porque na minha humilde concepção... Eu conheço pouco a pessoa, entendeu? Mas na minha humilde opinião, eu não posso me colocar no lugar da Janaína. Não posso me colocar no lugar da Madá. Porque eu sou de um gênero completamente diferente. Eu posso ter empatia com o que acontece. Uhum. Agora, às vezes, criar projetos voltados para as mulheres e o que as mulheres sofrem, independente se sofreu ou não... Mas a secretária da mulher é uma mulher, né? Não é? Aquela menina, meu Deus, já entrevistei ela, que era a fundadora, Sarah Winter. Não foi uma intenção de lacrar e chamar a atenção também? Eu acho que a gente sabe que existe muito marketing. Ela estava com uma... Esse homem que você tá falando. Ele foi colocado ali no conjunto. Mas eu acho que a Damares estava numa pauta tão negativa que ela chamou o cara que tem popularidade para fazer uma pauta positiva. Exatamente. Foi isso. Eu não conheço para falar, entendeu? Fazer uma avaliação sobre a pessoa. Agora, eu acho que a gente... Esses cargos, eles têm um pouco do preparo, um pouco da confiança, um pouco de tudo, entendeu? Então, não vejo assim, não acho que seja uma coisa tão problemática. Olha, historicamente... Agora tem outra pergunta, só que essa é boa, eu já fiquei... É. A professora acha que o Moro está passando pela mesma blitz ideológica que ela passou quando foi convidada para vice? Eu acredito que um pouco... Mas ele, eu acho que ele está preparado, né? Tudo que ele passou na Lava Jato, de pressão, entendeu? Geralmente as pessoas que são ponderadas, elas apanham dos dois lados. Então ele apanhou muito do PT, agora ele está apanhando, né, também, vamos dizer assim, dos bolsonaristas, né? E continua apanhando o PT, entendeu? Então, assim, apanha dos dois lados, é um pouco a minha situação. Eu também, Você também, entendeu? Mas você tem que acostumar. Porque o que acontece? A gente que não compra pacote fechado vai desagradar. Porque tem pessoas que acreditam que você tem que comprar pacote fechado. Eu vivi isso dentro da USP, né? O inferno de 20 anos. E então, assim, essas coisas vão te calejando também, né? Eu acho que acaba sendo bom. Eu acho que é um bom sinal. Mostra que você tem ponderação, consegue conviver com, né, com as divergências. Janaína, eu vejo muita gente aqui falando, muita gente falando na internet, que você poderia contribuir muito
para o governo federal, eu acredito, tanto pela parte técnica, quanto pela visão que você tem democrática de sociedade. É, você quer, tem intenção disso, de contribuir para o governo Bolsonaro? Já te procuraram? E acrescento, seu nome já é ventilado para uma possível candidatura à Prefeitura de São Paulo. Não, eu não vou ser. Isso aí é certeza. Eu não vou ser candidata. Estou falando isso aqui, é certeza. Eu não serei candidata a prefeita. Acho até importante deixar isso bem claro, porque a gente já está tão cheio de energia, né? Gente assim, pensando... Se não é mais gente ainda pensando mal pra gente, entendeu? Aí vai ser exorcista. Eu realmente não vou... Olha, gente, quem quer ser candidata a prefeita ou prefeita, fique feliz, tranquilo. Eu não estou no caminho de ninguém. Por várias razões. Razão número um, eu acredito que as pessoas têm que começar a cumprir mandato. Entendeu? Eu até pensei se seria melhor eu não assumir para poder fazer um protesto, para poder ter liberdade e as pessoas acreditarem que eu estou falando a verdade e não com interesse próprio. Mas, assim, cumprir 2 anos para sair para prefeita, não está em mim isso aí, entendeu? Eu também não gosto. Então, disso. Assim, tem mais um fator. Eu fui votada no estado inteiro. Eu não fui votada só na capital. Se eu abandono esse cargo, né, para abraçar a prefeitura, eu estou, na verdade, abraçando apenas a capital, que é muito importante. É, mas e os outros que votaram em mim? Né, se você fala, não, Janaína, você vai ajudar o governo federal, você está ajudando todo. Se eu for para a prefeitura, eu estou restringindo, você entende? Sim, sim. Eu não acho justo com quem votou em mim no interior, no litoral, entendeu? E tem mais um fator que eu acho que é muito importante, o executivo te amarra muito. Porque o executivo, ele tem que... Ele tem que executar mesmo. É 24 horas. E eu, no parlamento, posso falar mais. Entendeu? O prefeito, às vezes, não pode fazer uma denúncia. Porque ele depende, né? A cidade depende. É, eu acho que o parlamentar é o voo solo. É. E o prefeito é o agregador. Ele tem que anular a própria personalidade. Então eu acho que não é nem por mim, né? Eu acho que o momento que o país está passando necessita de uma Janaína mais livre, entendeu? Uma Janaína enfiada numa prefeitura não vai ser tão útil para o país como uma Janaína que possa falar, se manifestar livremente. Vai ter um teto. Oi? Vai ter um teto. Então, assim, eu não sou candidata a prefeita de jeito nenhum. E para o governo federal, já te fizeram alguma... No início, na verdade, assim, teve toda aquela questão da vice-presidência, durante a campanha falaram... Chegou-se a ventilar o Ministério da Justiça, mas principalmente, é muito interessante, o Ministério da Educação. Várias vezes houve comentários. Quando o presidente foi eleito, não foi o presidente, foi o Bibiano que me mandou uma mensagem perguntando se eu aceitaria o Ministério da Educação. Então, eu não posso, não tenho como dizer até que ponto foi uma sondagem do Bibiano ou se a sondagem era do presidente, eu não sei. Você entendeu? Então, assim, o que houve lá atrás, naquele momento ali, pós-vitória, depois disso, mais nada. E eu acho que tem lógica, porque se não deu certo a vice-presidência, em grande parte, em razão de eu não querer sair de São Paulo, como é que eu saio para ser ministra? Você entendeu? Lembra que eu tinha proposto para o presidente eu ficar aqui no gabinete como vice, que eu acho muito legal. Essa coisa de descentralizar, né, a presidência. Sim. Eu realmente acho isso bom. Mas então não teve mais nada. Eu vou ter agora um infarto agudo aqui. Por quê? Pô, eles podiam ter posto você no Ministério da Educação e tá lá o tiozinho... Beles Rodrigues. Que anda com os ladrões de assento de avião. Eu tô preocupada com esse homem. E canibais. Porque assim, eu não conheço... Olha que eu fui repórter policial muito tempo. Eu também. Não conheço ninguém que roubou assento de avião. Eu nunca vi uma quadrilha especializada em desmanche de banco de avião. E ele anda com essa gente. Ele tá correndo perigo. Essa gente é bandido. Ai, Madá, você é ótimo. Porque no ônibus, você até vai de pé, às vezes, que o banco tá meio ruim. Agora, eu nunca entrei no voo que eu te falo, era o moço. Aqui, ó, roubaram aqui o assento. Tá no ferro aqui. Mas você sabe que tem mais um fator? Porque quando eu ficava assim, gente, por que eu tive tanto voto? Por quê?
E aí eu falei, o que, que eu vou fazer nessa assembleia? Mas conforme eu vou conhecendo, eu vou vendo que precisa fazer tanta coisa. É verdade. E em Brasília tem bastante gente, né, que pode movimentar. Então eu acho que eu sou mais útil aqui, Madá. Eu também acho. Entendeu? Eu já te disse isso. Entendeu? Eu já te disse. Eu acho, eu tenho convicção eu plena acho. Disso. É a vez das assembleias. É. Entendeu? Fazer o Se povo a gente entender. Conseguir dar uma limpa na Assembleia de São Paulo, poxa vida, imagina isso aí, ó. Replicando. A gente replicando pro país inteiro. Para efeito de né, informativo, nós nunca tivemos uma presidente mulher. Na Assembleia Nunca Legislativa, teve. Só em duas ocasiões, interinamente, na década de 60. Maria Conceição da Costa Neves substituiu o presidente Roberto Costa do Abreu Sodré por 15 dias, 7 dias, por questões de viagem, enfim, de motivo de afastamento do presidente. E agora, recentemente, a Maria Lúcia Mari, do PSDB. Ela se Maria me Lúcia Amari ficou... Amari. Mas acho que... Foram 3 dias, né? O Capês viajou, acho que uns isso. dias e ela ficou. Tudo viagem. Foram tudo poucos viagem. Dias. Nada assim de... o mandato é dela, foi eleita e tal. Foram né? poucos mas dias. Foram poucos dias a deputada do PSDB, agora numa mais recente. Então, década de 60 e agora, e sempre por questão de dias. E o outro presidente, você falou, Abreu Sodré, eu fui no enterro do Abreu Sodré. Mas não faz tempo. E eu era repórter iniciante, eu fui no enterro do cara, você imagina? Olha. E ele já tinha sido governador. Isso, é. E aí, isso aí foi antes do homem ser governador. Então, você veja que a Assembleia de São Nós Paulo é um de ambiente. 50 anos. É, mas é um ambiente inóspito para mulheres, sim. É um ambiente que você tem que ser uma mulher forte, decidida para circular ali. Porque... E abençoada, né? Porque senão. Os encostos ficam, né? Não, assim, você tem que fazer um exorcismo por semana. Isso. Você sabe o meu método. É. Quando o lugar é muito pesado, eu levo a minha Bíblia e ponho ali. Sal grosso na bolsa. Eu levo a Bíblia, sal grosso na bolsa, o que mais? Põe uma pimenteira, a pimenteira isso. morre. Seca, o negócio fica esturricado, fica chips, nossa, pimenta então, chips. Aí, você vai ter que me preparar um kit. Ah, vou te preparar, pode deixar. Aqui, ó. Tem aí? Já tem aqui a necessaire, já te um kit. Tá não, vou pedir a lá pro meu pastor. A pimenta fica até chips, de tão ressecada. Vou pedir pro meu pastor, vamos pegar uma bíblia, vamos pedir pra padre, pastor, nunca pai é de santo, nunca é kardecista, budista. Nunca... Isso que é o estado laico, a gente congrega isso. tudo. Isso! Entendeu? Se é pro bem... Que mal é isso tem. Mesmo. É a religião, a única coisa que não pode em religião é encher o saco dos outros. Isso, o estado laico. Entendeu? É porque assim, Jesus é contra encher o saco das pessoas. Sempre. É verdade. Você deixa a pessoa lá. Deixa a pessoa. Jesus é 10, né, gente? Não é? O que estraga é a torcida. Você falou a verdade. O que estraga é a torcida. O que estraga é a torcida. E por que Jesus te ama, Madá? Porque ele não convive comigo. Ele convive. É uma convivência forçada que eu fico. Ele te ama porque ele é legal demais. Porque ele é legal. Ele me ama porque ele releva, né? Ele é demais. Mas é sério mesmo, ele é demais. Eu também tenho uma coisa, não sei se as pessoas todas tiveram oportunidade de ler mesmo os evangelhos, uhum. É uma coisa tão atual, um posicionamento tão revolucionário, não, tão Jesus misericordioso, é né, uma coisa... É demais, é que se o povo observasse mais e tentasse, né, imitar, nem que fosse assim, entendeu, a gente já ganharia tanto, né. Olha, só aqui pra gente terminar. Gente, o pessoal falou, o Abreu Sodré morreu dia 14 de setembro de 99. Eu fiz a cobertura, mas eu era repórter mirim. Uhum. Ela era do colegial, não, era do primário. Era o jornal primário. Da escola. Era o jornal do colégio. Jornal da escola. Era o jornal da minha escola, eu tinha 6 anos de idade. Isso. Tem que segurar o meu aqui. Bom, Janaína, eu agradeço muito você ter vindo aqui, foi ótimo. Gente, muito bom. Que Deus te abençoe muito nesse seu mandato. Que você consiga ali fazer as mudanças que são necessárias, trabalhar pelas crianças de São Paulo que precisam tanto de defesa, tanto que pensem nela. Enfim, nós estamos aqui. Obrigada, meu amor, obrigada. E é o seguinte, a gente se voluntaria. Deus decide. É verdade. Entendeu? Essa coisa de você ficar agoniado, se vai ganhar... O que você vai ser? Olha, entrega, entendeu? Sejamos instrumentos. Entrega, porque ele sabe onde põe a gente. A gente se voluntaria, porque também se eu não me voluntariar, como é que eu vou servir, não é assim?
Mas aí ele decide, entendeu? A gente dá o primeiro passo. É isso aí, entendeu? É. Decide. Porque se não for para ser presidente, é porque eu vou ser mais útil com outra função. Sim. Que talvez até eu nem saiba ainda. É. Mas nós estamos aqui. Tá bom? Tá bom, gente, obrigada, viu? Obrigado, bom programa para vocês. Que pena, vou ter que ir embora. Ai, mas a gente se fala. Obrigada, Amanda. Muito bom você ter vindo aqui. Obrigada, amor. Obrigado. Muito bem. Então, olha, o compromisso é tornar a Assembleia pauta dos assuntos que nós precisamos tratar na mídia. Muito bem. Bom, é o seguinte, gente, nós vamos agora trazer um outro entrevistado aqui. É isso, Fernando Henrique Martins? Só vou dar uma informação enquanto a gente troca aqui de cenário. Passa aqui. Pronto, aí. Pronto. Gente, isso aqui é youtubers ao vivo. Isso aqui é televisão. A informação a respeito do ex-presidente Lula, né? Que de fato tem essa questão do velório, lamentavelmente, tem a questão do velório do seu neto. Aqui, vou abrir aqui o meu texto. Pera lá, vamos lá. É o seguinte, gente, nós temos a notícia da morte do Arthur, apenas 7 anos, neto do ex-presidente Lula, e nós estamos acompanhando aqui os movimentos da justiça, porque sua defesa pediu, de fato, que pudesse o ex-presidente acompanhar o velório da criança. O que nós temos aqui é justamente o seguinte: o Ministério Público Federal deu parecer favorável para a saída de Lula, para ir ao funeral do neto Arthur Lula da Silva, de 7 anos, inclusive, né, Madá, uma morte muito trágica, vítima de meningite meningocócica, é uma doença rápida. Você acha que é uma gripe, que é uma virose qualquer, que pode ser tratada de uma maneira mais simples? E olha, eu tenho um filho da mesma idade. Sim. Do Arthur, e eu não gosto nem de tentar pensar na aflição da mãe que acha que o filho tem uma febrinha, leva ele ao hospital e 5 horas depois a criança morre. Isso é uma tragédia. Assim, quem é mãe, quem é pai, sabe do que eu tô falando. A gente não gosta de pensar que exista isso no mundo. Então é uma coisa muito complicada. E mais, todas as mães e pais, atentem agora para ver se você não esqueceu a vacina da meningite do seu filho. Porque quando começa a ter caso assim, o ano passado nós tivemos 200 mortes. Mas quando tem caso, pode estar acontecendo alguma coisa. Aproveita que é carnaval, todo mundo em casa, pega a carteirinha de vacinação, olha se você fez a vacina ou não da criança. A vacina funciona em 90% dos casos. Então, assim, o seu filho ter essa proteção é muito importante. Aproveite para fazer isso. Eu sei que todas as mães ficam apreensivas. Eu acho que a Secretaria da Saúde do Estado de São Paulo precisa se pronunciar sobre o que está acontecendo, porque eu sou mãe, a gente fica preocupada e a Secretaria está em ritmo de carnaval, entendeu? Não falou ainda nada. Tem um surto, não tem um surto, está dentro da média, não está dentro da média, precisa revacinar a criança. Pois é isso que me preocupou também. É uma coisa, porque assim, essa doença é uma doença maldita, é uma tragédia na vida de uma família. A Janaína estava falando comigo, ela perdeu uma amiga, assim, de meningite. Ela passou mal, tomou uma aspirina, que achou que estava com dor de cabeça, começou a ficar pior, o marido levou ao hospital, ela morreu. Pois é, é uma coisa dramática. Então, o que acontece? O Ministério Público Federal deu esse parecer favorável, agora há pouco, às 6 da tarde, um helicóptero da Polícia Civil do Estado do Paraná pousou na sede da superintendência, lá onde Lula está preso desde abril do ano passado, e o governador Ratinho Júnior permitiu o uso de um avião do governo para trazer o ex-presidente Lula até São Paulo, onde tem uma informação aqui que me passaram agora pelo WhatsApp, o velório começa às 22 horas, no cemitério Jardim da Colina, e a cremação ao meio-dia, né? Então, de fato, já está tudo pronto. O helicóptero da Polícia Civil certamente o levaria até o aeroporto, onde o avião do governo do estado, cedido pelo governador Ratinho Júnior, vai trazer o ex-presidente até São Paulo para acompanhar essa cerimônia triste, obviamente, né? Uma coisa lamentável
por aqui. E isso tudo, gente, é pedido da defesa e tal, é amparado pelo artigo 120 da Lei de Execução Penal, que a gente fala que as pessoas às vezes não entendem, né? Nós temos o Código Penal, que são as leis, etc. Então, quando a pessoa é sentenciada, vai cumprir a pena, aí vale a Lei de Execução Penal, que é como se dará o cumprimento dessa pena que foi imposta quando do julgamento. O artigo 120 diz que os condenados que cumprem pena em regime fechado ou semiaberto e os presos provisórios podem sim sair do estabelecimento mediante escolta quando ocorrer falecimento ou doença grave de cônjuge, companheira, ascendente, descendente ou irmão. Neto é um descendente direto do ex-presidente Lula. Goste ou não da lei é outra questão, mas se está na lei, há esse direito. A justiça demorou a fazer essa questão. Há semanas atrás, no caso do Vavá, o irmão do Lula, né? E agora o neto dele. E essa questão da cremação, as autoridades de São Paulo têm que se pronunciar. É uma cremação por opção da família? É. Ou é uma cremação por necessidade de saúde em que os médicos decidem que isso é necessário? As autoridades de São Paulo precisam entender que isso, pelo que está passando a família do presidente Lula nesse momento, é o pior pesadelo de qualquer família. Não estou falando nem brasileira. O pior pesadelo de uma família é a morte trágica de uma criança. E as pessoas ficam esperando informações. Então não tem cabimento, porque está na boca do carnaval, a gente não ter um esclarecimento oficial. Posta um vídeo, gente. Um vídeo, explica o negócio para as mães, para os pais. Nós tivemos 3 surtos graves de meningite meningocócica no Brasil, o pior deles, o último, nos anos 70. Ano passado, Manaus... Não, quando, nos anos 80 também teve. Teve. Quando eu era criança também teve. Então, assim, quem tem a minha idade tem pânico disso, porque as escolas viraram uma... Uma loucura. O ano passado foram 1.072 ocorrências dessa doença no Brasil, com 218 mortes. O caso do Arthur específico, ele entrou no Hospital Bartini, em Santo André, às 7h20 da manhã de hoje, com quadro instável, e morreu ao meio-dia e 11, segundo a assessoria da Rede D'Or, São Luís, por agravamento do quadro infeccioso. Ele era filho da Marlene Araújo Lula da Silva e de Sandro Luiz Lula da Silva, filho da ex-primeira-dama Marisa Letícia, que morreu em 2017. É um processo de inflamação das meninges, a membrana, né, que envolve o cérebro e a medula espinhal. E a questão é essa. São vários os agentes infecciosos que podem causar isso. Bactéria ou vírus. Então, é muito difícil. A identificação tem que ser muito rápida para conseguir combater. A viral geralmente é menos grave. É menos grave do que a bacteriana. Mas é um caso de notificação obrigatória e mais de 20% das pessoas morrem. E aí as pessoas ficam, não, por que não levou antes do hospital? Não tem como. Quando você vê que não é um resfriadinho, já morre. É muito rápida, é uma doença muito maldita. Mas nós não temos aqui ainda a resposta do governo do estado, né, sobre essa questão, apenas uma manifestação do governo federal, do Ministério da Saúde, que disse em nota que no Brasil a meningite é considerada uma doença endêmica, então casos são esperados ao longo de todo o ano, com ocorrência de surtos e epidemias ocasionais. Bom, é uma tristeza, a gente aqui reitera a nossa solidariedade com a família do presidente Lula, que Deus consiga confortar todos vocês dessa tragédia que eu não imagino o peso que ela tem e nem gostaria de imaginar. Mas, enfim, vamos aqui adiante. Hoje é o Talk Show. Você tem um convidado, Fernando Henrique Eu Martins? Tenho. A gente vai abrir o nosso carnaval, a gente vai falar do politicamente correto, o que a gente pode fazer, o que não pode, como é que é trabalhar com humor em tempos de cólera, né? Em tempos onde as pessoas estão coléricas sobre as coisas, o que é o mimimi, a vitimização, a lacração, até onde a gente pode ir ou não. Hoje a gente recebe o André Massa, que é jornalista também, como nós somos jornalistas, e é comediante, né? Também parte para o lado da comédia, achando e com um projeto muito legal, que é o Comediologia, onde a gente pode ter mais leveza no nosso dia a dia, né? Então, o André veio aqui hoje gentilmente para falar sobre essas questões, Madá. Sobre politicamente correto, humor na política, o que pode, o que não pode, o que nós estamos fazendo. Humoristas, comediantes, como vivem, onde dormem, como sobrevivem?
Sobrevive? Sobrevive. Bom, enfim, você estava ali falando que a Voz da Consciência 2, que vocês falaram, puxaram o tapete da Voz da Consciência. Puxaram, não puxaram. Ele era entrevistado, ele fez uma pergunta. Ah, é? Tinha uma Voz da Consciência? Era eu. É. Ah, entendi. É. Aí eu me materializei. E aí ele se materializou. É, é. Agora é uma Na nova. Verdade, ele quase se materializou uma vez, que ele derrubou a câmera, a gente estava no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, é. Quase caímos de uma sacada. A gente quase caiu da sacada. Mas isso acontece em todos os programas, né? Mas assim, eu estava vendo as perguntas que você fez para a Janaína, você tem uma preocupação com respeito. Você estava falando de machismo, você estava falando da posição da mulher na sociedade, você tem consciência social, você analisa, faz uma análise sociológica muito crítica. Sim. Isso dá para casar com humor? Bom, primeiramente, né? Boa noite a vocês. Prazer estar aqui, obrigado pelo convite. Imagina. É um assunto delicado, é um assunto que fica em questionamento. É politicamente correto, não é politicamente correto. E até em algumas das perguntas que eu fiz à Janaína, em relação a isso, ela usou o termo vitimismo, né? Pra mim, eu gostaria de ter a oportunidade de continuar a conversa com ela, mas eu acho que entra a questão da empatia, o vitimismo. Não é a situação que eu passei, necessariamente, que você não pode se solidarizar ou você tem que passar igual para você também sentir. Eu acho que não, acho que é bem diferente, não é um vitimismo igual ela usou do PT, não é isso. A gente vê que a mulher, ela sofre nas mãos da sociedade e sofre nas mãos de outras mulheres. Sim. Né? A gente viu o caso recente da mulher que foi espancada porque teve o primeiro encontro e acabou... Né? Aquilo é uma barbárie. Mas aí, gente, você abre os comentários, mas você abre os comentários da notícia, estava lá escrito por outras mulheres, também foi para a cama no primeiro encontro. Mentira. Tem. Passaram-se alguns dias, uma mulher foi morta depois de 40 anos de casada, foi morta pelo marido, a pessoa que dormia com ela há 40 anos. Outras mulheres também questionaram. Teve um outro caso de um rapaz que entrou no cemitério e utilizou o corpo ali de uma mulher para fazer, né, práticas sexuais. E aí a gente vai ver nos comentários, tinham comentários de mulheres. Também não foi cremada, preferiu ser enterrada. Como assim? Não, aí já é... Não, não é uma piada. Isso é sério. É uma coisa séria e uma coisa grave. As pessoas, elas precisam entender que... Mas você sabe o que eu vivo isso e eu entendo isso da seguinte forma. Quando a pessoa tem medo de passar aquela situação, ela tenta mandar mensagem de que ela jamais estaria naquela situação, às vezes para se convencer. Mas aí entra o tabu. Sem ter noção da própria crueldade. Porque ela, na cabeça dela, ela é machista. Claro, com certeza. Na verdade, todos somos preconceituosos. Sim, mas, por exemplo, quando a pessoa faz isso com outra mulher, ela acha que a mulher é vulnerável por definição. Ela vê aquilo, ela fica com medo, o que é que ela faz? Eu vou agredir essa pessoa que já foi agredida? É a minha defesa. Porque aí o agressor fica do meu lado. É, a minha vulnerabilidade, ó. E aí eu corro o risco menor de sofrer isso. E não é isso que acontece. E quando não, a gente... e não vai acontecer nunca, não dá certo. E nessa questão, por exemplo, com o Comediologia, que é o espetáculo que eu tô em turnê há 3 anos, o Comediologia, ele não tem um palavrão. E hoje em dia, fazer humor sem palavrão é complicado, e ele não ultrapassa os chamados limites sociais. Ah, sou melhor ou sou pior por isso? Não, é uma escolha minha. Não ultrapassar os limites sociais. Então a gente traz a piada ácida, visceral, mas eu te pergunto, para você de casa e para vocês aqui, o que é o politicamente correto? Ele só é engraçado até o momento que não me atinge? Um gay ele pode fazer piada de gays, mas um hétero não pode fazer piada de hétero. Como que funciona isso? Como que você se posiciona em relação a isso? Ou gay pode fazer piada de negro, mas não de gay, porque é outro nicho? Não, é assim, eu só quero não, que as pessoas entendam, que vocês entendam que... O que eu acho que é o politicamente correto é o seguinte, o que deveria ser a preservação das pessoas. Você pode fazer graça de pessoas poderosas, cujas vidas não serão destruídas com aquela troça, vamos dizer, que você está fazendo. Agora, existe uma coisa que as pessoas dizem que é humor, dizem que é brincadeira e que não é, que é você deliberadamente atacar uma pessoa para fazê-la se sentir humilhada e de maneira sádica rir com isso. Eu acho que o limite é esse.
Mas não importa quem é a pessoa, uma pessoa que às vezes não tem como se defender daquilo. Então você escolher uma pessoa para rir da desgraça dela, isso é o limite. Então, mas é o que eu pergunto, existe um limite? Porque o meu questionamento é, usei o termo gay, por exemplo, mas eu não gosto dessa palavra, minoria. A gente pega as minorias, por exemplo. Porque, hoje é minoria e inclui alguma coisa na minoria. Aí você pega lá o gordo, a gorda, ele pode fazer piada de gordo, mas o magro não pode fazer piada com gordo. Esse é o meu mas principal questionamento. Mas eu acho que depende da piada. Então, mas pode ser a mesma piada. Só que muitas vezes, vamos supor, o que não tem aquele estereótipo, fazer aquela piada, ele vai ser criticado. Mas quem tem o estereótipo fazendo aquela piada, não. Ah, ele pode. É o lugar de causa que ele fala. É isso que eu tô querendo dizer. Então, é até o momento que te atinge. Mas é o que a gente está vivendo. Hoje você não pode falar nada. Hoje você não pode fazer nada. Hoje... Por exemplo, eu faço muita piada de homem. Sim. Muita piada de homem. Gente, o que tem de menino criado a leite com pera, travesseiro com pena de ganso, pela avó, que vem me encher porque eu fiz piada de homem? Eu faço piada do que eu conheço. Eu conheço um monte de homem, meu filho é homem, então, eu faço mas piada. Os defensores do leite de pera criados com a avó, eles vão criar um sindicato pra te criticar. A ideia hoje é lacrar. Hoje as pessoas querem lacrar. Não, outro dia que eu falei, é que você sabe que eu tenho uma teoria, que homem é igual cachorro. Aí o pessoal vai falar, tá comparando. Gente, eu amo cachorro, eu tenho 3 cachorros e eu durmo com um cachorro. Então, assim, pra mim é a mesma coisa, eu faço a comparação. Aí, o homem que é muito falastrão, muito agressivo, muito nervosinho, é o que? É tipo um fox paulistinha. É um cachorro que ele é medroso e ele late pra se convencer que ele é forte. Pincher, né? É um pincher. Eu chamo de pincher, um homem pincher. Porque o Rottweiler, às vezes ele ataca, você nem vê que o bicho atacou. Ele não precisa ficar latindo o tempo todo, por quê? Porque não é sensível. Aí, Brasil, chegaram os caras. E se eu fosse um homem e fizesse uma piada falando, comparando as mulheres a cachorras? Alessi, sei lá. Ai, Brasil, aí eu coloquei menos choro. Ó, a pior coisa do mundo é o homem chorão. Eu não tenho paciência com homem chorão e o homem que se faz de bonzinho. Então, é algo que, tipo, hoje as pessoas, elas estão assim, a torto e direito, por exemplo, no meu... Agora, o cara vai se magoar porque alguém falou alguma coisa de homem? Se magoou. Também vai caçar sapo, entendeu? E ainda mais, muitas vezes, quando vem de uma mulher, né? No meu show, por exemplo, tem várias imitações e tal, é um show musical. O Fernando já teve a oportunidade, né, de dividir o palco comigo. E em determinado momento do show, eu falo do dia que eu fui à missa do Padre Fábio de Mello. Eu não que vou. Homem? Eu não vou porque é pecado. Não, tipo, tal. Aí eu falo tudo isso. Eu não devia poder rezar missa, aí... porque ninguém tá pensando em Jesus ali. Então. Ninguém tá pensando em Jesus. Aí, o que aconteceu? Eu peguei esse vídeo, você viu o texto, você acompanhou, sim. O teatro vai abaixo vai nesse abaixo. Momento, as pessoas se identificam, né, com isso. Ri, mas com respeito, né, porque alguns católicos e tal. Eu fui criado dentro da Igreja Católica e de repente, meu, falei, vou, e minha mãe me levou, e foi uma coisa sensacional, que homem, né, que bunda, que aquilo. Mas assim, tipo, eu postei esse vídeo na internet. Ele tava subindo muito rápido, derrubaram o meu vídeo. Como assim? Comunidades católicas derrubaram o meu vídeo, eles acharam que eu estava agredindo, e eu sou de dentro da igreja, pra você ter uma ideia. E não tinha, tipo, pejorativo, alguma coisa assim, esdrúxula, não. Não tinha. Eles vão lá e começou a chover crítica. Da minha parte, ok. E derrubaram o vídeo, porque, tipo, tinha conteúdo ofensivo, não tinha absolutamente nada. E as pessoas eu não estava essa... falando de santo, eu não estava falando de doutrinas, eu não estava falando do livro sagrado, você da Bíblia. Você não estava ridicularizando a religiosidade não. De outra pessoa. Não, eu estava falando de uma pessoa específica que hoje ele é muito mais celebridade do que padre, venhamos e convenhamos. A gente sabe que o sacerdócio não, de lado. E olha, a Igreja Católica, se levasse isso a sério, não deixava esse homem rezar missa. Então, eu não vou nem entrar nesse não, dia. Eu acho que se a igreja levasse sua série, proibia ele ou mandava ele andar de burro. Mas eu acho assim, eu acho que o humor hoje está muito complicado de fazer, mas ele precisa ser feito, é a nossa válvula de escape. Sim. E o que acontece? Principalmente, o humor, as pessoas às vezes não têm noção, mas principalmente com a política. As pessoas gostam, querem, riem, mas às vezes o partido fala mais alto. Mas o humor...
muitas das vezes, 80% das vezes, traz à tona toda a verdade da política, por exemplo. É isso que eu te pergunto, mas como é que a gente faz humor, André? Nós, que você que já tem uma carreira consolidada, eu estou começando com tanta concorrência. Os políticos querem ser os comediantes. É, exatamente. A gente usa isso ao nosso favor. É um laboratório, né? É um laboratório. É um laboratório. É um laboratório. Eu, no meu caso, tipo, vindo da TV ali, né, ainda sou da TV, ali no meu caso eu fui orientado a não fazer piadas com políticos por questões de partido e até pelo último período eleitoral e tal. Aí eu entendi porque eu levava a bandeira de uma emissora. Mesmo quando eu subo no palco, algumas pessoas relacionavam. Então, isso ok. Mas é um laboratório, né? A gente vê cada coisa que, nossa, desde saudar a mandioca até... né, laranjas, enfim. Olha, você sabe que durante muito tempo eu tive um luto, né, com essa atrocidade que fizeram, que foi o impeachment da Dilma, porque o nosso programa de segunda a quinta, ele tem um quadro chamado Top News, que são as gafes dos políticos. E eu tenho filho, eu tenho muitos afazeres, então eu acordava, quando a Dilma era presidente, o Top News já estava pronto na minha cabeça, porque ela já ia fazer 3 gafes aquele dia. Aí cometeram essa atrocidade, que foi o impeachment, que fez o quê com o país? O país foi bom, para mim foi horrível, porque... Foi bom pro país? É. Naquela hora, foi menos pior. Eu acho que naquela hora, o impeachment, ele veio... É o glitter do carnaval. É. Você não vê a pessoa. O impeachment foi isso. Você não vê o que tá acontecendo na sujeira no Brasil. Vamos fazer um impeachment aqui, Dilma? É. Foi basicamente isso, né? Eu não tô falando de partido nenhum. Não é isso que a gente tá falando, mas... Eu fiquei brava, porque eu não tinha mais o meu Top News. E assim, o Brasil, que se vire, eu quero ajeitar a minha vida. E aí, é verdade, é verdade. Eu tenho cargo público agora? Não, não tô. Quando eu estava ocupando cargo público, eu trabalhava pelo Brasil. Temos uma treta aqui. Não é? Agora não trabalho mais pelo Brasil. Entendi. Trabalho pela minha vida. Isso. E aí não tinha mais a Dilma. Só que agora elegeram esse congresso. E aí vem o quê? Um manual. Um circo. Vem um manual. Gente, é... Todo dia eu acordo, a gente fica tentando escolher o Top News, porque todo dia tem pelo menos 230 gafes, eu já não consigo mais acompanhar. É um dente que cai, é uma laranja que voa, é um cargo comissionado. Suco de laranja na tribuna. É uma coisa. É um motorista que desaparece. É, a voz do Mickey, né, tipo... Absolutamente. E sempre tem umas figuras que são clássicas, que nem o Suplicy nunca vai sair. Exatamente. E é um meme pronto. É uma pessoa já querida, é um meme, as pessoas gostam, às vezes não faz nem coisas positivas. Mas vamos colocar lá, a gente já acostumou com a cara. É igual quando você tá num relacionamento, você leva a namorada pra mãe conhecer, aí o que acontece? Aí não dura, você tá ficando, mas levou, a mãe já acostumou. Às vezes a sogra gostou, né, da nora, mas aí você, né... Termina, a mãe fala, não, mas agora que eu tava acostumando, é basicamente, já traz o que a gente já tá acostumado e assim vai levando. Essa questão, por exemplo... Eu sou muito amiga de ex-sogra. Mas então, isso é ótimo. Porque eu já tinha acostumado até aquela sogra. Que sogra é uma coisa que... Qual é a sogra ideal? Aqui já morreu. Essa é a ideal. Pesado, né, gente? Mas é verdade, a ideal é a que já morreu. É, porque aí não vai ter treta nenhuma. Ficou uma lacuna agora, ficou um vácuo, né? Não, é verdade, todo mundo acha isso, eu serei sogra um dia. É isso aí. E eu sei que a pessoa vai estar pensando isso de mim, mas vai ter que me aturar, que eu vou ser uma velha. Eu acho que nesse momento tinha que passar a xícara na frente da câmera, assim. Mas, enfim. Assim, ó. Eu acho que algumas coisas... Mas, assim, eu acho que a sogra, quando você acostuma que ela está viva, quando você entende, assim, não, minha sogra está viva, aí você começa a se dar bem com ela... Poxa, aí ela passa a ser mais importante do que o cara. Porque o cara você vai achar outro rápido. Agora, uma sogra boa... Uma sogra boa, bacana, que cozinha bem, que tem sempre aquela cama limpa pra te receber, que conversa com você, sabe falar de vários assuntos. Então... Falam os pontos negativos do boy. Imagina amadar a sogra. Oh. Meus, mas são coisas que ficam marcadas. Por exemplo, falei da voz do Mickey, né? Até esqueci o nome dele. Pois é, eu só sei que é Mickey Mouse, secretário da presidência. É, então, mas você pega, por exemplo, em coisas que são... É uma coisa que às vezes fica ali na cabeça, que é místico, né? Até falei com o Rony Von esses dias, por exemplo... Um beijo pro Rony Von. É, um beijo, Rony, príncipe querido. Da Jovem Guarda. É. Depois, ó, um beijo, nem Rony. Bati em ninguém depois dessa afirmação, pode continuar. Mas assim, é uma coisa, por exemplo, Araci. Tive a oportunidade, um beijo também pra Araci. Mas Araci, além do produto da Araci ser extremamente conhecido, que a gente já sabe qual é,
A voz dela é uma coisa que marca. Ah, claro, claro. É vamos que falar nem de aquele... coisa boa, gente. Que nem o Randolph. Vamos falar de todos os benefícios do ômega 3, Madá. Faz bem pra voz? Faz bem pra voz. Todos os profissionais da saúde indicam isso mesmo, Madá. Pras cordas vocais, Araci? Infelizmente, ainda não. Não. Entendeu? E aí eu tô um pouco fanho ainda, né? Mas são coisas que ficam marcadas, não adianta. Não adianta, vai ficar marcado pra sempre. E ela sabe que o pessoal ela dá uma zoada. Não é, e não é nenhuma zoada, é um carinho. Eu tive a oportunidade de encontrá-la no Teleton. É algumas vezes sim. A maioria das vezes não, mas assim... Mas a Araci, eu acho que assim... Ela sabe utilizar isso. E isso é um marketing. É uma coisa dela. E ela sabe, meu... E a Araci é extremamente poderosa e sabe que o produto realmente é um produto bom. Eles estão fazendo merchan. Mas eu tive queremos a oportunidade de encontrar a Cristina Rocha em um Teleton que eu participei. Acho que foi no primeiro, segundo, acho que foi em 2017. Eu encontrei, ela me puxou, ela gravou um vídeo, eu tava com o maquiador dela. Falou, não, você vai ter que fazer. E fez, e ela compartilhou e viralizou. Então, tipo, a imitação da Araci. E aí eu vi algumas pessoas fazendo esse vídeo. Esse sou eu tomando tal, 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 né? Na frente do espelho, depois de tomar ômega 3. Aí eu falei, meu, tipo, pessoal, devo fazer? Aí eu fui convidado pra gravar o Rony Von. Aí eu fui no Rony Von. E aí eu fiz uma coisa muito melhor, que foi fazer o Rony Von engasgar ali na gravação do programa. Ele ficou engasgado e ele batia palminhas assim. E ele é engasgado. Ele é elegante pra engasgar. Aquele... Eu falei, olha que elegante. Se sou eu, já tava caído no chão. Isso. Mas é uma é coisa belíssima. É o príncipe, né? É o príncipe. A pessoa, quando ela nasce... Por exemplo, a criança rica e a criança pobre, elas choram diferente. Claro. Eu sei, porque assim, eu tento, assim, muitos círculos, ocultar o meu passado. Uma pessoa que descia morrinho em coisa de papelão. Abre os braços aí pra gente. Então. Ela tá de aba hoje, caso você não viu. Tá de aba, ela vai fazer inclusive o musical da Broadway aqui. Vocês vão ver o final desse programa, o que é que vai ser hoje. A gente lá no teatro. Vocês vão ver o final. Então, mas assim, eu tento, tá vendo? É ocultar. You can dance, you can fly, having the time of your life. Seguimos, Fernando. Vai. Ah, não me... É sexta-feira, gente, vocês ficam me instigando. Olha, perguntou se a gente pode chamar o Rony Von para ministro no nosso governo. Você sabe que nós somos candidatos. Sim, eu sei, inclusive, mas eu sou da oposição. Então você está comigo. Eu sou do Zé de Abreu. Não, mas eu sou oposição a ele. Mas você é vice dele, mas oposição. Isso, porque assim, os outros, eles são pessoas que não propõem... Nossa, tá tão próximo da política real, né? ...resolver o problema do país. Eles não querem resolver o problema do país. Eles querem ficar com uma parte só. Nós não. Nós vamos resolver o problema do país. Eu gostei do nós não. Já ganhou aqui meu voto, ó. Entendeu? Nós vamos resolver o problema do país, porque ele vai governar e eu vou ficar puxando o tapete dele. Isso. E é assim que as coisas andam. É, naturalmente. É só olhar para o Brasil. É assim que as coisas andam. Entendeu? É assim que a gente vai fazer. O governo que já vem com a oposição é um Kinder Ovo. Mas ele tá com o Zé do Abreu, classe artística. Me fala, é classe artística aqui. Aqui a gente é tudo artista. Aqui a gente quer lacrar, a gente quer seguidores, enfim. Mas ele foi o velho do lixão. Não tem problema. É aí que a gente se apega. A gente se apega nisso. Mas olha, a nossa é um pacote completo. A gente gosta de empoderar as pessoas. A gente pode até nomear ele numa secretaria para puxar o tapete do presidente. Ok. Tira uma dúvida. Estou fazendo conchavo na minha cara, nas minhas barbas. Eu não faço pelas costas, que nem uns e outros. Temos outra discussão aqui nesse momento. Bom, o convidado ficou constrangido. Eu não falei com a ministra. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Só um áudio do WhatsApp eu mandei. O que vocês acharam desse rolê de cantar o hino, filmar o hino e o slogan do presidente? A Madalena gostou presidente. Muito. Adorei, adorei. A Madalena gosta muito de quem filma criança. É, eu gosto muito de quem filma criança. Eu já falei isso. Gente que quer filmar filho dos outros. Tem algum probleminha. Não, eu já aprendia só pela sugestão de só filmar criança. A pessoa, você sabe disso. Pessoa que vem querer tirar foto do meu filho, eu por mim já espancava. Eu sou desse. É, então. Mas aí o negócio do hino, o que que é? O hino já é obrigatório, que é uma lei que foi feita no governo Lula, assinada ponto. Pelo vice-presidente José de Alencar e pelo ministro Fernando Haddad. Gente, mas a esquerda que é isso, quem é que filma filho dos outros em escola cantando o hino? País comunista. Nós vimos agora o Maduro acabou de fazer isso, o Kim Jong-il faz isso, Cuba faz isso com as crianças com aquelas fardinhas. Uhum. Por quê? Porque a criança é propriedade do Estado... A pátria entra no lugar de Deus e eles fazem o que eles quiserem lá. Hitler também fazia isso. É uma coisa de governos totalitaristas. Hitler agora, também fazia isso.
O problema dali que eu acho é mandar ler slogan de campanha para criança e, mano, filmar a criança. Mas aí o que acontece? Eu tô perguntando isso porque teve uma super treta na internet. Eu não fico discutindo isso, mas aí tinha uma treta, tinha um vídeo de uma cena nos Estados Unidos onde, de repente, começa a tocar um dos hinos dos Estados Unidos e as pessoas param. Simplesmente o que elas estavam fazendo. Elas param e ficam paradinhas assim. E tá tocando o hino dos Estados Unidos, né? Tá uma voz belíssima, deve ser da Beyoncé, alguma coisa assim. Enfim. E eu ia fazer uma piada aqui, mas não vou fazer. É politicamente correto. E aí, eles falaram, não, mas a gente tem que seguir o exemplo, olha aqui o exemplo que os norte-americanos têm, quem, educação, quem tem cultura, quem tem educação é outro nível. Eu acho que a Madá já explicou a questão do hino, né, lá do Lula, foi assinado, eu não era nem da época do Lula, na escola era obrigatório o hino nacional. A escola tem, a maioria tem. A gente não sabe cantar o hino, mas sabe cantar evidências, mas assim, é uma coisa que a gente tem que ficar atento. Agora, filmar e querer comparar com outros países, meu, eu acho que a gente podia fazer o quê? Fazer um vídeo das carteiras caindo aos pedaços, do contra-cheque dos professores, da merenda. Mas assim, uma coisa que me chocou, coisa que me chocou é o seguinte, eu vi toda a audiência do ministro no Senado. Existe um projeto que eu defendo muito, que é um projeto sensacional das escolas Parque na Colômbia, que resolveu muitos problemas na periferia de Cali e de Medellín. Ele conhece esse projeto. Ele é favorável à descentralização nos moldes do Anísio Teixeira, que favorece as raízes locais. Juntando uma coisa com outra, este homem faria uma revolução no Brasil. Mas o quê? Qual é o único projeto que ele tem? Administração militar na escola e cantar hino? Não, aí não dá, né? Assim, ele pode revolucionar. E eu acho assim, eu acho importante ter os valores cívicos, a pessoa ter amor pelo seu país, para não ter ódio pelo país dos outros. Mas isso você não vai ensinar cantando hino. Então, mas ser patriota, você pode até procurar isso. Ser patriota é você entender o outro. O seu, a pessoa que mora no seu país. Ele pode dar um Google aí até. Mas ser patriota acho que vai muito além disso. Claro que você entender os bens materiais e imateriais, os símbolos, as bandeiras, os brasões. Eu acho que isso é ser patriota. Mas ser patriota também é você ter empatia, é você não ser preconceituoso, é você não chutar o cachorro na rua. Então, as pessoas agora adotaram esse termo patriota sem conhecer. Patriota não é aquele filminho lá que vai aquele, o soldado lá correndo simplesmente, matando todo mundo e sobe com a bandeira dos Estados Unidos. Não é isso que é ser patriota. A gente está vendo ali um filme de Hollywood. Mas vai assim, muito além disso. O patriota é o que tem amor pelo seu país e faz as coisas pensando no país. Exatamente. E pensar no país é pensar no próximo, porque o outro divide o país com você. Mas as pessoas, elas não entendem isso. Patriotas, as pessoas, elas entendem que patriota é cantar o hino, vestir uma farda do exército. Tem que ser do exército, né? Ai, eu acho a farda de gala da Marinha, gente. A da aeronáutica. O bom é que eu tô falando uma coisa, ela... Garoto, eu acho a farda e tal. E o Fernando só aqui. Assim. É assim mesmo, eu já acostumei. Vocês vão discutir de não, novo? Não, tá tudo bem. Ele é obrigado a... Eu sou o Louro José. Ele é obrigado. Então por isso que eu gosto de discutir com ele, porque eu sempre ganho. Quando ele vê que eu tô perdendo, ele já recua. Isso. Quem entendeu? Manda no mundo? As mulheres. Eu sempre fui dessa bandeira, meu. As mulheres mandam em tudo. E por isso que os homens são tão machistas, porque eles são incapazes, inseguros e não são capazes de fazer as mesmas coisas que as mulheres. Tanto é que eu vi uma imagem essa semana de uma pista de corrida, né? E lá na frente está a Vitória. Onde estavam os homens não tem nenhum obstáculo, ele pode sair correndo. Onde está a mulher tem uma criança, tem um varal, tem um fogão, tem armário, tem a casa, até ela chegar no objetivo dela. Eu acho que essa ilustração é basicamente isso. Gente, não é papinho de feminista. Não, acho que chegou o momento de, né, meu, cansou já, né? Preconceito, então, o que eu acho que, assim, machismo cansou. Gente. Mas eu acho que isso vai além de só esse preconceito. Eu acho que no Brasil há uma tendência de se achar que quando você não fala de um problema, ele some. E é o oposto. Quando você não fala de um problema, ele se multiplica. Sim, mas então, assim, existem pessoas que enchem o saco por causa de qualquer coisa? Existem. Mas não é por isso que todo machismo deixa de existir, que todo racismo deixa de existir. Não, não é isso. Então, assim, eu acho que a gente tem que debater os problemas. As pessoas não gostam de debater problema. Tem medo, né?
tem medo de repente se descobrir preconceituosa, sendo todo mundo exatamente, é. Exatamente, ou ver sua vulnerabilidade. Outra coisa, a pessoa ela gosta de discutir aqui, ó, na frente do computador ali, ó. Ó, ela fica ali assim. Ali é macho. Frenético o negócio, né? Ali é macho. Não, ali é macho, ali é mulher, ali é qualquer tudo. Gênero. Mas é. Assim, tipo, ela fica ali, velho. Tipo, agora, na hora de um debate, vamos falar abertamente, vamos trazer conteúdo, vamos trazer números. As pessoas sabem que a Lei Maria da Penha, em 2018, completou 12 anos? Sabe que ela não é 100% ativa, não ajuda 100% as mulheres? É extremamente importante, mas é falha. Não existe uma delegacia específica para mulher. Ah, existe. Quantas? A cada 100 delegacias comuns, uma para mulher e olha lá, ou meia, ou um terço para mulher? Mas também tem uma coisa que é o seguinte, quantas mulheres a gente conhece que morrem com a ordem de proteção na mão? Eu tô agora apoiando um deputado, Fábio Tradi, que quer transformar o stalking, não stalking de tipo, olhei meu ex no Insta, não é isso. É perseguidor, atração sim, fatal. Sim, é. Ele quer transformar isso em crime, como já é desde a década de 90 nos países desenvolvidos. E só se chegou a esse debate porque os juízes da vara de família falaram, olha, esses indícios aqui, 70% acabam em crime mesmo. E só do cara fazer isso, ele já destrói a vida da mulher. Portanto, é um crime, você tira sim. A liberdade dos outros. Só que essas coisas só vão surgir como? Essas coisas vão surgir porque alguém conta uma piada, porque alguém discute, porque exatamente, alguém reclama. Exatamente, porque não sei o quê. Aí faz você pensar acha... ao questionamento. É. Sim, se você não questiona, você não vai solucionar nada. Mas então, às vezes a pessoa de casa, gente aqui, você sabe quando a mulher teve direito a voto? Quem foi que conquistou? Quantas mulheres foram? Não sabe, as pessoas não sabem a importância disso. Por exemplo, no caso dos negros. Gente, até hoje, tudo bem que o Brasil é um país novo, perto do velho mundo. Mas tem um museu no Brasil que conta a história dos negros? Que traz o quanto os negros sofreram? O porquê de tudo isso? Ah, mas é mimimi, não existe preconceito. Existe, gente. A gente não pode mascarar isso. E não é só com negros, com mulheres, com gays. Existe preconceito com tudo, intolerância religiosa. Claro que nós não podemos ser extremistas. Há uma questão cultural. Sim. Quantas vezes, às vezes você de casa, não sei se vocês já passaram por isso, mas eu já ouvi mãe falando pra criança, ó, a polícia tá vindo, ó. Fica quieto, senão eu vou chamar a polícia. Opa, já vi. Pra esconder uma deficiência do pai e da mãe na hora de educar a criança. Porque a criança não obedece o pai e a mãe, aí tá passando simplesmente uma viatura da polícia. Eu já vi isso. Que a polícia tem que ser amiga da sociedade. Ah, eu não vou nem entrar em méritos. Ah, mas é porque acontece isso, acontece aquilo. Não, não é isso. Eu tô só falando de um ponto, de uma questão cultural. Você cria um medo... desnecessário. Quando, na verdade, eu gosto muito de fazer trabalhos com a polícia, porque eu acho que se tem uma... É uma instituição que tem muitos problemas... Mas que também é o primeiro socorro para muita gente, até parto. Sim, tudo. Tudo é na polícia. Você liga pro bombeiro, você liga pra polícia. Todo mundo liga na polícia. Então, assim... Ninguém lembra o número dos outros. SAMU, bombeiro, não, é 190. É 190. Mas acho assim, que a gente precisa, dentro de casa, todo mundo, primeiro incentivar o respeito ao trabalho da polícia. Eu acho, eu tenho uma coisa com gente que dá a própria vida pelo país e pela liberdade dos outros. Porque eu não daria. Eu daria, assim, no máximo pelo meu filho, mas a maioria não daria. E eles têm uma profissão, assim. Então, assim, eu acho que tanto tem que haver das pessoas uma preocupação, assim, não vou ficar falando para o meu filho ter medo da polícia, quanto a gente contribuir para mostrar para o policial que, em muitos lugares, ele é, naquela comunidade, o único exemplo de alguém que tem poder sem ser delinquindo. Então, acho que tem... Eu acho que essas pequenas coisas vão minando. Claro. Você tá falar isso com uma criança é a formação de um caráter. Entendeu? Então, há coisas muito mais sérias a serem pensadas, a serem questionadas, do que simplesmente ir nessa onda, entendeu? Já vi, por exemplo, casos de pais ensinando o menininho, desde pequenininho, a assoviar para uma mulher que está passando na rua. Uma criança assoviar. Ah, mas você está sendo exagerado. Não. Gente, essa história do hino... de filmar as crianças cantando hino, vem um momento onde o YouTube começou a pescar os pedófilos. Que começaram... Nossa, me mandaram... Que começaram... É. Você entra num loop de vídeos de pessoas que buscam isso. Você não podia estar falando esse tema aqui. Mas eles pegam isso. Um vídeo assim... eu vi, me mandaram uma matéria de Portugal que eles pegaram um mundo de cara que tinham lá um site que eles trocavam, FTP, que eles trocavam...
vídeos pornográficos, as mensagens, vídeos pornográficos, vídeos de criança. É, e não são nem pornográficos, usavam, viu, gente? Cara, era vídeo que eles pegavam do Facebook, de filho das pessoas brincando no quintal. Festa de aniversário. Os comentários, cara. Que outras crianças comentavam e iam assistir. Então, é algo assustador. É algo muito, muito assustador. É, chocante. Eu acho... Pra mim, é chocante. Não, assim, é uma coisa que a gente não compreende como pode acontecer. É muito perverso. É complicadíssimo. E eu acho que a gente tem de ter muita responsabilidade com as nossas crianças. Por quê? A criança, ela tem um direito à privacidade especial. Porque ela não se defende sozinha. É. Até na lei é assim. Sim. Então, assim, nós como pais, como adultos, não podemos ser ingênuos se uma criança depende da gente. A gente perde o direito à ingenuidade, porque a gente tem de proteger a ingenuidade deles. Então, assim, por exemplo, vocês podem ver nas redes, eu não ponho um vídeo do meu filho. É algo... Assim, eu sou favorável a isso. Claro que tem algumas pessoas que gostam de expor, é bonitinho, vou postar o filho e tal, mas a gente vê que há um perigo muito maior que isso e nós não estamos sendo extremistas. As pessoas fazem por bem. Fazem, não é essa a intenção, claro, mas... É, né? Mas o mal está aí fora. Mas, por exemplo, o meu show, qual você acha que é a censura do meu show? Ah, eles devem ter botado o quê? 14? Eu escolho. 12 anos. 12 anos. A gente vai falar de religião, a gente vai falar de gênero, a gente vai falar de feminicídio, a gente fala de N coisas. 12 anos. Ah, mas não, é, por que isso? Meu, porque tem, a pessoa tem que, é um gênero que tá super em alta, né, o gênero da comédia, enfim, do stand-up comedy, e as crianças, elas precisam ter acesso a isso e começar a entender e se questionar, saber que, por exemplo, Pabllo Vittar se fala no feminino, é a Pabllo Vittar, não tem nada de kit gay não, viu gente, é só pra saber a questão de gênero. Saber que é a Pabllo Vittar, o porquê que é, vem a piada junto, eu imito a Pabllo ali, claro que imito. Né? O Fernando viu, mas ali eu já trago a mensagem. Ah, eu vou falar da música de... Falar, ah, mas é porque isso aí é música de negro. Mas hoje a música de negro no nosso país é o que mais vende, que é o funk. Sim. Gira milhões. Ah, mas e o sertanejo? Funk subiu muito e é música de negro. Até eu fiz um post outro dia que as pessoas ficam falando assim... É, o funk, como se fosse, vamos dizer, só aquele funk sexualizado, só o funk ostentação. Aí eu fiz um post sobre a história do funk, com os artistas todos que começaram o movimento. E muita gente gosta de funk e não sabia, porque acha que o funk é só o funk carioca. É, não é isso. Mas também eu acho que a gente tem uma falta de opção de lazer e de cultura. E uma questão de querer achar que só determinadas coisas são cultura, muito grande. Então, mas na verdade eu discordo. Acho que a gente tem muita opção e pouca procura, porque a gente sempre acaba indo pelo mais fácil. Sim. Hoje, por exemplo, o que? 600 espetáculos em São Paulo. É muita coisa, é muito, muito espetáculo. Sim, eu já fiz matéria na periferia com quantas crianças de uma classe... Tipo, de colegial, eles já tinham mais, 13, 14 anos. Já tinham ido até a Avenida Paulista. Tinha classe que ninguém nunca tinha ido na Avenida Paulista. Então, as opções... É um dos principais pontos do país. Então, as opções das pessoas por falta de dinheiro... Também. São restritas. Também. E não se dá para a cultura a importância. As pessoas falam, tem que dar educação. Ninguém é educado sem cultura. E tem um ponto maior. Você fala das classes baixas, eu vou falar das classes altas. O cara paga uma bota, vai pro exterior, vai visitar o Museu do Louvre, fica 8 horas na fila, pergunta se ele foi no MASP. Não. De terça-feira de graça, inclusive. Em algum dos Sescs. Em alguns dos Sescs. Não vai. Não, mas também é a teoria do Vila. No MASP nós temos obras, a Elite Rastaquera. Nunca leu um ele livro. Ele nunca leu um livro e chama o Lula de analfabeto. Aí vai na... E tá crescendo cada vez mais. Não vou entrar nesse carimbo. Ele vai ao Louvre, ele fica 8 horas na fila, mas é pra quê? Pra tirar uma selfie. Isso. Aí chega lá e fala assim, eu não sabia que a Mona Lisa era desse tamaninho. Mas ele quer tirar só selfie pra Mona Lisa atrás. Pra mostrar pra quem ficou no Brasil que ele foi. Agora, pergunta se ele tem interesse por arte, saber que tem obras incríveis de artistas mundiais também aqui. Então, mas assim, é uma questão cultural gravíssima. Por quê?
O meu show Comediologia, ele é um dos poucos shows no país que tem um intérprete de Libras. Tendo necessidade ou não. Tem eu e a Cacau Protásio no espetáculo dela, que ela também está em turnê, e agora eu vou entrar em turnê, né, nacional, e tem um intérprete de Libras. Eu sempre me preocupei em deixar um legado fora do palco, porque eu vim de uma cidade muito pequena e não tive tantas oportunidades, e questões culturais, familiares, eles não tinham isso. Então eu sempre busquei muito sozinho ir ao teatro, frequentar museu. Então, às vezes, eu saía do interior e vinha para São Paulo, minha mãe não deixava eu fazer tal atividade, mas se fosse para vir no Museu do Ipiranga, ela deixava. Então, tipo, eu me preocupo muito em deixar o legado fora do palco. Eu tenho 3 shows já esse mês esgotados em cidades do interior. É, inclusive, em uma delas são 2 shows. Lá eu vou fazer entrega... Não é nada pra justificar meu trabalho, não. Eu vou chegar num ponto. Lá eu vou fazer uma entrega de cadeiras de rodas, por minha conta, abrir mão do meu cachê. Vou fazer por um lar de idosos que eu conheci, é maravilhoso. O ano passado eu arrecadei, só no segundo semestre, 5 toneladas de comida. E mais 600 litros de leite para várias cidades, né? E agora também vai ter uma feira de artesanato numa cidade em que o meu show vai encerrar, né, essa feira. E no dia do meu show, tudo que arrecadar, eles falam que tudo que está sendo arrecadado para o último dia vale para o ano inteiro. E quem sou eu? Eu não sou o famosão da novela das 9. Quem, né? Tipo, eu tenho meu valor, claro, né? É isso que eu tô querendo dizer. Que o famosão da novela das 9 tem. Mas o que acontece? Muitas vezes a minha produção... Hoje eu tenho uma produção. Antes eu me passava pelo meu produtor para agendar os meus shows. Hoje eu tenho uma assessora, tenho uma produção. Liga. Teve uma vez que eu cheguei num teatro. Falei, olha, legal, bacana. Tem som e iluminação? Tem. Posso conhecer? Pode. Eu cheguei lá, tinha uma luz, assim, tipo dessas que a gente tem em casa mesmo. Casa. E o microsystem. Essa era a luz e iluminação do teatro. Eu perguntei pro cara, humildemente, falei, mas você é formado, você é da área de teatro? Ele falou assim, não, eu sou pintor. Nada contra pintor, gente, porque eu venho de uma família, meu pai é pedreiro, mas assim, nada contra. Falei, não, eu sou pintor. Eu falei, mas você já trabalhou com ele? Eu falei, não, é que me colocaram aqui. Então, em inúmeras cidades a gente vai, eles cobram valores absurdos de teatros minúsculos, que fica inviável você fazer a apresentação. Em outras cidades há uma máfia em que um produtor pega todas as datas do teatro o ano inteiro. Em outro tá faltando isso. Já aconteceu de eu estar fazendo um show, choveu muito, caiu um pedaço do teatro, e ali tava a minha empresa, né, André Mas Produções, quase deu um super BO, porque correu o risco de cair em cima da plateia. De quem tá na plateia. E é Brasil. É uma questão cultural, né? A questão do rico, do pobre. Eu acho que é completamente diferente, não, é difícil. Não adianta falar que as oportunidades são iguais, porque não são. Não vamos fazer esse papinho, não. Se eu conseguir, você consegue. Meritocracia. Não existe isso, gente. Se eu, que sou filho do dono da empresa, virei diretor? Ah, não. Como é que você, que pega 4 ônibus por dia, não, e é filho de uma doméstica, não consegue porque você não se esforça? Então, por isso que eu falo. Não vem criticar o negro, não vem criticar o gay, não vem criticar a mulher por isso. E nem os pobres. Porque, assim, entendeu? Um pobre não, que sobe na vida, cara. Isso, e ainda é pobre nesse sentido, no sentido... financeiro, porque tem pobre que é pobre culturalmente por opção, porque quer. Não é por falta de oportunidade. A pessoa escolhe ser assim também. A gente não pode ser hipócrita. Algumas pessoas escolhem, mesmo no inconsciente, ela está escolhendo ser assim. Então, acho que falta muito. E a cultura está passando por um momento delicadíssimo de transição que, olha, está difícil. Tá difícil, tudo, as leis de incentivo, mas vai mamar nas tetas do governo, gente, não existe isso. Rouanet é extremamente sério, mudou tudo, mandou toda aquela leva embora e agora tá com uma equipe reduzida e com uma coisa muito séria, que se você pegar um papel de bala, uma bala de 5 centavos, você tem que declarar aquilo num projeto. E é uma coisa absurda, hoje tem um teto, não são mais milhões... Entendeu? Então, e tava travado até agora há pouco, semana passada. Ou seja, a gente tá em março, meu. Agora se fala, e os projetos contemplados? Tem muita ONG lá no meio de tribo indígena que vai fazer um trabalho maravilhoso. Eu já tive muito projeto... Muito artista local, pequeno. Eu já tive projeto contemplado que eu não vou cobrar o ingresso e na hora que a pessoa vai trocar o ingresso... ela é voltada para comunidades carentes. Quais são as contrapartidas? Só fazer show em periferia, em quadra de escola. Mas olha isso, a mamata, meu, ali a gente não ganha nada.
Mas é uma forma de você levar cultura. Você financiar aquele trabalho que ninguém vai pra lá. Se a pessoa me acompanhar, tem gente que me acompanha há mais tempo, quantos shows eu já não fiz em quadra de escolas? Fiz 4 sessões em um dia. Em cidades de 12 mil habitantes, lá na divisa do estado. Ah, mas por que você faz isso? Eu tava na região fazendo um outro show, que é um show comercial. Tava ali, vendia meu ingresso, ok? Eu falo, vamos fazer um show em tal cidade? Entre em contato. Quantas prefeituras não batem a porta na nossa cara? Não quero. Não move, não coloca água pra gente beber. Não coloca água pra gente beber. Não tem papel pra enxugar no banheiro. Eu tô falando da mão, mas pra outras coisas também não tem. Então, o Brasil, são vários setores e a cultura sempre é deixada de lado. Se você Sim. pega um dinheiro da cultura, vou investir numa ambulância, pô, extremamente válido também. Agora, de repente, tá ali, eu já fiquei sabendo de cidades que vai uma verba para cultura, eles não utilizam. Não, e existiu durante muito tempo uma questão de você financiar projetos que podiam se financiar sozinhos e que cobrava ingresso caro. Sim. Eu sou contra usar dinheiro público em qualquer coisa que tem ingresso caro. É que, na verdade, não é dinheiro público. É porque se a empresa renuncia ao que ela iria pagar para o governo, é um dinheiro que não entra no caixa. É, de certa forma, sim. Mas para o governo não investe nada. A empresa está investindo na cultura. Claro que ele investe. Ela perde, o governo abre mão de arrecadação para que, em vez dele destinar... Do imposto. É, ele então, é... mas que o Brasil faz hoje com o imposto? Para a gente? Sim, é essa a questão. Por isso ele abre mão e a empresa escolhe a destinação. É, então, mas não, o que eu falo... Mas é que assim, a empresa escolher a destinação para uma coisa que o ingresso é R$500... É que assim, ó, existe uma série de questões. Por exemplo, o que ela está querendo dizer, o que a gente está querendo dizer, só para o pessoal entender, é que você vai ter lá, vai ter o imposto de renda, a sua empresa tem que declarar, claro. Aí, de repente, você tem lá R$200 mil para entregar para o governo. Você vai ter que entregar, a gente tem que fazer a declaração de imposto de renda. Sim, aí retido. Em vez de dar para a União, você patrocina. O que você faz? Você pega os projetos que é de acordo com a sua empresa. Eu quero ter minha marca vinculada com um projeto de fotografia que vai fotografar os índios, vai ter a história tal. É interessante? Eu vou investir nisso. É sua marca vinculada, você vai acompanhar de perto, sua marca vai... Né? Enfim, não estou nem aqui para dar consultoria, porque não é nem a minha praia. Mas a gente vê projetos que cobram que o ingresso é altíssimo, é contraditório. Então, Mas onde estão as contrapartidas? Aí ele fala assim, nosso ingresso é de R$200, mas lá no fim da temporada, a gente vai fazer 20 espetáculos a preços populares ou de graça. Mas tem muitos projetos que não são assim. Mas eles precisam entregar. Tem muitos projetos que não são, mas a gente só está dando um exemplo, tá? É tem que eu acho que assim, que houve... Mas houve, é legal você falar isso, que as pessoas houve muito. Seleções que eu acho que foram bem equivocadas... E que as grandes empresas pressionaram porque queriam aquele merchan. E acabou isso. E acabou. Não tem mais. Acabou isso. Porque assim, eu trabalhei em área de marketing de empresa grande, de concessionárias de rodovia. E a gente via pessoas tentando emplacar projetos. Ela investia, por exemplo, em pequenos teatros que eram no interior. Sim. Tinha um negócio que a gente patrocinava que era um ônibus. Que ia levando espetáculos de teatro isso. em cidades que não tinham Olha teatro. Olha que legal, meu! Tinha uma série de coisas assim. Agora, tinha gente que era famoso e que queria o patrocínio, que ele tinha como arrumar. E que tal? O que, é que você vai fazer pro povo da área lindeira ali da rodovia? Nada. Então, assim, por que a empresa vai patrocinar aquilo? E acabava patrocinando. A gente sabe. Não, tinha... assim, a gente lá não patrocinava porque eles tinham uma política diferente. Mas empresas que... Eles têm uma política do marketing ser para aquelas pessoas da região lindeira das rodovias. Mas a pessoa que tem uma empresa grande, o cara tem um banco, o cara tem uma rede de supermercados que é no país todo, para ele interessa um famoso estar com o nome dele. Claro, com certeza. Mesmo que ninguém tenha contrapartida. Só que eu conheço supermercados que estão no Brasil inteiro, sabe o que é interessante para ele? Levar para a comunidade, porque os funcionários são pessoas mais carentes. Ele vai colocar o show no teatro? Não. Ele vai colocar no estacionamento do mercado dele. Olha que genial isso. E pro funcionário, de graça, para a comunidade, de repente você vê 700 pessoas com pipoca, se divertindo. E aí você pega, pô, mas você está ganhando dinheiro no fim das contas? O artista, na maioria das vezes, a gente não fica com nada. Os custos estão pagos, 0-0. E olhe lá. Mas assim... Tem empresas que são extremamente sérias com isso e investem. Sim. E pegam sempre os mesmos projetos. Né? E tem um projeto muito bonito recentemente que eu descobri que é um projeto de fotografia que ensina as crianças a fotografarem em comunidades carentes. Aí a criança vai, ela tem um meio período fotografando e no outro dia
ela entra nesse ônibus para revelar a foto e leva um encarte com a foto e a assinatura dela como um fotógrafo. Aí você fala, tô, mas é uma comunidade carente? Sim, é uma tribo indígena. É uma comunidade lá numa cidadezinha, onde ele chega um ônibus. É um projeto que é maravilhoso para as crianças, mas ele sozinho não se paga. Exatamente. E são projetos que muitas vezes são não caros. É... Aí o que mas acontece? Não é, ah, mas está bombando caro no governo. O governo não fez isso aqui, gente. Tudo bem que é um projeto dentro do governo, no sistema do governo. Mas se não é um empresário que olhou o seu projeto, achou bacana, falou, vou investir nisso, destinar isso, não existe. Então, acho que a gente precisa também deixar algumas coisas às claras, principalmente agora, com as novas leis, as novas coisas, que não é essa bagunça como era antes, de famoso ir lá e pedir 2 milhões para criar um blog de poesia. É, eu conheço um que ganhou 1 milhão com um blog. Gente! É. Gente! Com é. Tanto artista maravilhoso, ainda mais em São Paulo, você vai naquela Paulista de domingo, que tem de artista talentoso, sabe? Tipo, que tá ali, às vezes, para vender um quadrinho, que é o que ele vai ter para comer depois, o alimento dele. Então, acho que valoriza, sabe? Tipo, principalmente os pequenos artistas. Porque quando você tá com o rostinho lá na televisão, e olha que eu sou da televisão ainda, mas quando você tá com o rostinho ali, as pessoas querem ver e tal, mas valoriza o pequenininho. Valoriza, principalmente você que tem amigo artista, valoriza, vai ao show dele, paga o mínimo que você, mas vai lá. Porque às vezes você paga 500, 400 conto pra ver um artista que você nem sabe que você existe, que é um famosão, e você não paga 10 conto pra ver um amigo. Bom, agora pra gente encerrar, queria te perguntar o seguinte, o que, que você acha dessa onda que tem agora? Eu acho que tem uma nova onda do politicamente correto, que é você não poder falar de religião, de ridículo feito em nome da religião. Que mais que não pode falar? Não pode zoar militar. Não pode zoar determinadas doenças. Sim. Mas qualquer coisa que você diga que não casa com a ideia de uma pessoa, ela tem uma necessidade de atacar de maneira agressiva. Lacrar. É, lacrar. É o Noronha-se. É, então, como é que a gente reage a essa necessidade de lacração de manhã, de tarde, de noite? Você combate como com humor, você combate... Porque combater agressividade com agressividade não dá certo. Como que se combate isso? Fazendo mais. Você vai mais na ferida. Tem um humorista, o Léo Lins, que eu acho genial. Você aprofunda. Léo Lins, o humor dele é mais pesado. Acho que ele é um dos poucos que tem peito pra fazer, bate de frente com políticos. E tentam, os políticos tentam boicotar o show dele. E cada vez que tentam boicotar, ele abre sessão extra. E não é sessão pra 200 pessoas, que pra mim já é muito. 1000 pessoas, 700 pessoas. Então acho que nesse tema da lacração, meu, vamos debater, vamos conversar. Se você for atirar pedra em todo mundo que tenta te agredir, você não vai nem ter caçar pedra mais, porque as pessoas gostam disso. Às vezes a pessoa quer ser como você e não consegue, vai te agredir. Mas eu acho que também tem um outro lado de você fazer a piada, fazer a crítica social, vamos dizer assim, mas instruir também. Por quê? Né? Por que isso? Por que que você faz, você traz o questionamento, mas você também dá a sua opinião ali, e eu sempre procuro trazer dados. Na hora que eu vou entrar num tema, por exemplo, do cara que chega na balada, depois de tomar uns drinks, ele se solta, a pessoa pode entender um pouco errado. Mas eu falo de todo o machismo. Eu falo tudo o que acontece com a mulher até chegar nesse texto. Ah, não é intenção de lacrar. Ali em cima do palco, a gente tem o nosso papel como artista também fora dele, como artista na sociedade. Então, nessa rede social onde todo mundo é dono de tudo, a gente precisa tomar cuidado. Mas eu acho que a gente tem que ir mesmo pra cima, fazer humor mesmo, entender o que é o politicamente correto ou não, que isso é de muito, muito tempo atrás. E aí, vamos parar? Porque se a gente for parar, meu, não existe. Aí vai virar uma censura. Porque, sim, de repente, se você falar uma coisa da religião, ah, se você tá falando aqui de cara limpa, é uma coisa. Agora, se você se caracterizar de algo assim e fazer uma homenagem, mesmo que tenha uma sátira, pô, qual que é a diferença? Ou você tá caracterizado de militar e fazer uma sátira? Porque às vezes a gente sabe o que acontece. E o próprio, às vezes, quem tá se sentindo ofendido sabe o que acontece, mas não admite. É aquilo, né? Tipo, só eu posso xingar minha mãe, o outro não pode. Só eu posso xingar minha cidade, mas o turista não pode.
Mas então até onde vai o seu politicamente correto? Até o momento que você se sente atingido, eu acho. Tem que ser pessoal. É, mas também existe a questão também de bom senso. Sim. Você não vai fazer igual tem gente que anda com camiseta de torturador. Não preciso dizer nome, mas aí não. Aí existe uma questão de bom senso. Independente de partido, independente de religião. Né? Eu acho que o Estado é laico. Se eu falar uma palavra aqui, tipo assim, a pessoa fala, eu amo o demônio, e aí? Nossa, vão criticar o cara. Ué, o Estado não é laico? E se aquele for o Deus dele? Fica o questionamento. Eu acho que cada pessoa tem o direito de falar, as críticas podem ser feitas, o que eu acho que não pode cruzar a fronteira de, por exemplo, eu estou te impedindo de falar isso, que não, você fala uma coisa sua, por exemplo, você fala, o cara fala, ah, meu Deus, é o demônio. E aí? Não, tipo, ele pode ser criticado, o outro fala, ah, eu acho Deus horrível, ok. Ele vai ser criticado. Vai ser, mas assim, um tem o direito de criticar e ele tem o direito de falar isso, o que não pode falar é, você não pode falar isso. É a diferença do homem. Diferença. O homem ficar com a mulher no primeiro encontro, ir pra cama com a mulher no primeiro pegador. A mulher ficar com o cara no primeiro encontro é bispulinha, já mistura tudo e xinga ela. Porque, e é basicamente, tipo, meu, são os tabus, são as coisas, são... Cara, é uma conversa que a gente fica falando e as pessoas elas precisam entender o que realmente acontece, né? Com ela e tem a questão da empatia, do que o outro... vai sentir, não necessariamente pensar. Porque às vezes eu posso pensar uma coisa. Eu posso pensar uma coisa, mas e o que eu senti? É a mesma questão que eu estava falando do vitimismo. De ver que tem homossexuais que são colocados fora de casa, apanham, são agredidos e sofrem preconceito de outros homossexuais, inclusive. Não é uma questão de vitimismo. Não é porque eu não passei por aquilo que, se for assim, então um homem não pode defender uma mulher, porque ele não é uma mulher. Entendeu? Tipo, o branco, eu não gosto desse branco e negro, pra mim, enfim, dessas etnias. Então, o branco não pode defender o negro porque ele é negro. Meu, e esse negócio de apropriação, né? É que eu acho que tem uma coisa que, no fundo, é a mesma coisa, que é a galera dos extremos. Então, assim, uma galera acha que o homem não pode defender mulher. E a outra galera acha que a mulher não sofre dificuldades. É. Então, assim, eu acho que existem extremos que ficam fora da realidade, porque a realidade não interessa mais. Enfim, nós estamos chegando aqui ao fim. Não, mas só para concluir rapidinho. Se a gente para, por exemplo, MPB, a gente pega Cartola, Vinícius de Moraes, a gente sabia que boemia, muitos deles já foram ao morro na época, no Rio, escreveram grandes obras, tinham contatos com pessoas da periferia. É, agora me fala, quem que ouve MPB hoje? É elite, vamos dizer assim. É uma classe mais acima. Não, a pseudo-elite. Não ouve, mas aí tá lá no primeiro encontro. Ai, o que você gosta de música? Eu gosto de Elis Regina. Entendeu? Nunca ouviu, é que nem eu lá com o Julio Iglesias. E a Elis Regina o nome de uma música. Chegava com os mas dois pés, meu. Na crítica, Elis Regina é Elis Regina, não precisa falar mais nada. Então é isso que eu falo. Esses artistas beberam de tantas águas para conseguirem chegar em coisas grandiosas, para a gente poder ter o deleite de hoje, né, tá ali com essas obras. E as pessoas não entendem. Muita coisa vem do morro. Muita coisa vem do negro, muita coisa vem da mulher, muita coisa vem das gays. Então, acho que é isso, meu. Respeita as minas, as manas, as mona. Respeita geral. Não tem... Não adianta. É. Não adianta. Você não vive sem... Tem gente que fala... Uma expressão que eu odeio, que é se dar o respeito. É. Eu acho que quem é digno respeita, ponto. E é isso. Você tem dignidade, você respeita os outros. Empatia, gente. É isso. Empatia. A gente vai nessa agora. Nós vamos agora um vídeo de empatia, tá, gente? É isso. Nós vamos ficando por aqui. Nessa sexta-feira, as escolas de samba já vão entrar daqui a pouquinho na avenida. Quero dizer pra vocês o seguinte. Nós deixamos dois especiais para segunda e terça-feira. É. Tá com ele, então, sambando, é aquele? Isso. É aqueles com ele sambando? A pessoa acha que trabalhar que pode ir em bloco. Eu não perderia por nada deste mundo. Vai ser o melhor figurino. Ó, seu microfone tá falhando, Madá. É porque falou demais, né? É. Tá acabando a pilha. Vamos lá, Brasil. É isso, então, nós vamos ficando por aqui. Tô, fala aqui. Oi? Fala aqui. Fala você da Gazeta do Povo. Ó,
Vocês aí, ó, já sabem, né? No blog tem postagem nova, hoje tem uma reportagem minha, que é onde eu mostro que os golpistas existem desde o Gênesis, está na Bíblia, né? Golpistas e malandros desde a Bíblia até os dias atuais. Uma matéria bem legal. Vai lá, hein? Você tem que se cadastrar na Gazeta, pode ler um conteúdo gratuito. E aqui na nossa mão é mais barato. Nós estamos aqui no YouTube Gazeta do Povo, também gazetadopovo.com.br/protagonista. Assine aqui. André, muito obrigado, tá aqui, deixou... Tamo junto, eu tava pensando em ligar pra ela. Isso. Quem quiser me acompanhar no Instagram, o André Massa. Tamo junto e logo volto com o espetáculo Comediologia em cartaz em São Paulo. E vai me levar a reboque aí, viu? É pesado pra arrastar. Fernando vai me acompanhar na turnê. Bom, gente, tchau. Bom carnaval para todos. Juízo. Eu odeio carnaval, mas eu gosto do relaxamento lá no mato que eu moro. Eu não, adoro, gosto da festa. Adoro, vou relaxar. Não vou ter que olhar na cara de ninguém, nem telefone eu vou atender. Muito bem. É isso, uma humanidade, baby. Tchau.